Salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Ironcast. Hoje, número, Maurício? Um. 236. Número 236, hoje aquele Ironcast que vocês amam com muita informação, muita resenha, mas acima de tudo, muito conteúdo para a evolução de vocês. Do meu lado, eu tenho aqui meu querido amigo, meu irmão, Júlio Balestrin. E aí, galera, estão Chuleiro. prontos para mais uma aula de bioquímica anabólica? <laughs> uhum. de, de estratégias de preparação para um fisiculturismo ou para a transformação de um corpo? Ah, se você quiser aprender, aqui que você vai ficar, bicho. Nós temos hoje como convidado o meu gênio favorito, sempre falo, o PHD em Ciências ah, mas... Farmacêuticas... Doutor, esse é doutor mesmo, tá? Isso é doutor mesmo. Não, é, não é um doutor que a gente faz por consideração, é, é um doutor por doutor, títulos. É doutor mesmo. Doutor Gabriel Kaminski. Oi. O que, que você tem no olho aí? Já, já vai explicando aí. <laughs> já. já explica o que você tem no olho pra galera entender Ah, já. Eu tô com um canal lacrimal entupido. Sério? Sério. Aí, eu pensei que era ter sol. Eu, eu, eu já achei que fosse tudo, né? Mas aí eu falei com o Maurício, ele disse que já operou quatro vezes essa porra. Sério, Mônica? Você já operou? Vezes. É uma gordura que fica no olho, às vezes, um o essas coisas. Se eu dormia direto, por exemplo, no colchão, sem lençol, meu olho acordava meio dolorido e já começava a sair. já. Aí você teve que operar? Aí eu operei quatro vezes. Aí depois me ensinaram. Sempre quando começava a ficar dolorido, eu lavava com shampoo de bebê. Resolve. O shampoo é, de bebê é a solução. Shampoo de bebê é a solução. Resolve. Mas agora eu já estou no colírio, né? E que se você ficar quatro meses com isso aí entupido... Por quatro meses é o limite. Eu estou há dois meses, mas estava menor. Meses. Você está há dois meses assim, cara Não, ficou feio ontem. Aí comecei a fazer compressa. Quente. Quente. E saiu do nada. Aí começou do nada. Você ficou mas... por dois meses com ele dolorido, né? Isso. Mas é que como o Maurício falou, que para ele ficava, quando eu deitava no colchão, eu acho que, que eu pego muito hotel. Hum. Às vezes uma fronha aí meio mal lavada, sei lá. Pode ser. Bom pessoal, vou deixar aqui já aberto, viu Maurício? o chat, o super chat para as melhores perguntas serem realizadas aqui para a mesa, tá bom? E desmarquei uma coisa, Câmbio. Como é que estão tá a sua agenda de atendimento aí pelo Brasil? Tá correndo muito? Correndo menos do que antes, mas agora correndo mais concurso. <laughs> Pensei não, esse ano eu vou dar uma tirada de pé. Tá dando mais palestra? Então eu reduzi, eu estava em 10 estados, né? Aí eu reduzi de São, de Rio de Janeiro para baixo. Então só cinco estados que eu tô atendendo agora. Não, não tá mais em Brasília? Não tô em Brasília, Goiânia, BH, Recife, Salvador, tenho feito online. Mas aí eu não consigo ter tempo livre na agenda e comecei a pôr uns cursos aí. Tá. Tá morando em Curitiba ainda? Quer dizer, você tá pagando aluguel em Curitiba ainda? É. <laughs> ele falou que ele só foi dois, dois dias é, na eu casa Eu até dele perguntei onde ele morava, porque eu não sei onde é é o Camis que mora. É, eu, então, eu lavo de todos roupa todos os lugares, em cara. Você lava roupa em Curitiba? <laughs> E como é que você vê tua noiva? Ah, eu, a gente se encontra em vários lugares. Então, todo mês o Rio de Janeiro ela fica comigo, Porto Alegre também, às vezes São Paulo. E ela mora em Curitiba também? Porto Alegre. Eu levei ela pra Curitiba, né? Daí deu uns 40 dias, ela falou: Então, eu moro sozinha na tua casa, eu não moro com você. <laughs> Prefiro morar na minha. Daí ela voltou pra Porto Alegre. Verdade, ela mora sozinha, né? É. E eu, nós estivemos em Porto Alegre nesse domingo passado. É verdade. Pô, e eu não sabia. Você tava lá? A galera, segunda. Eu cheguei segunda cedinho. Ah. Aí a galera, eu oh, achei que ia te ver ontem. Eu falei, aonde? Pô, lá no evento. Ele não ficou sabendo. Nós fizemos um evento bem legal lá. Começou às 6 e 40 O Júlio entrou às 6h40. Começou às 6h30. Ali a apresentação, tudo. Às 6h40, o Júlio entrou. Cara, nós saímos de lá uma hora da manhã. Nossa. Uma hora da manhã. Isso porque nós tiramos foto com 40% das pessoas? 40%. Salão lotado. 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 Mil pessoas no, no evento. É muito bom esse pós-pandemia, né? A galera tá sedenta por evento presencial. É. Tá. E eu acho que o digital faz muito disso, Cami. As pessoas veem você todos os dias no Instagram, veem você todos os dias Sim. no YouTube, e elas viram e, e criam uma conexão contigo que elas falam: Poxa, cara, queria conhecer esse cara, queria tirar uma foto com ele, queria conhecer. Bom, ali, olhar, ele é meu amigo, entendeu? É. Ele é meu amigo fitness. Sim. Não. A pessoa. É engraçado, às vezes a pessoa marca consulta e chega assim: Ah, até tua, tua voz é igual. Falo, é, é, porque. Sou eu mesmo, sou <laughs> eu. Sou eu, eu falar, mesmo, né? sou eu mesmo ai, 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 ai. Bom, nós estamos aí frente ao Arnold Classic, estamos chegando aí no Arnold Classic. Então, os nossos atletas estão em preparação. E aqui no Brasil nós estamos em pleno verão. Né? Estava brincando com o Maurício. Nós vamos sair daqui de Florianópolis com 32 graus e chegar no, em Ohio, hoje, por exemplo, está menos 7. Caraca. É. É outra configuração. É completamente diferente. Acho Galera... que vai ter... comprar casaco. Ah, vai ter que comprar a casa. Vai ter que comprar ah, que tênis, de, tênis de neve, Renato. Ah, é, vou comprar. Eu vou senhora. levar a minha bota de neve. Eu, ainda, eu tenho uma bota de neve que o Mauricio me obrigou usado. a comprar, dizendo que eu ia me ferrar lá. Oh, esse ah. ano ia estar tá mais caro do que o ano passado. Você economizou dinheiro. Eu não usei uma nova. vez sequer. Tá lá a bota de neve parada. Ah, Renato. Um ano parada. Depois. Ah, Renato. Será, Será que ela, ela para vender. Não. Será que ela não embolorou? Não. Você nunca usou, ela vai estar tá novinha. Ela vai estar. Tá... Hoje, se você fosse comprar, ia estar tá mais caro, Renato. Ah, vai te catar, vou comprar pra quê? É, eu, esse ano, fim de ano, eu fui esquiar e aí eu comprei uma jaqueta gigantesca. Você foi esquiar? Foi. Cara, você já não chega a ter rompido o peitoral. Você foi não, esquiar. Não, sabe que eu aumentei meu seguro de vida, né? Falei, na boa. o seu seguro de vida e o aumentei, seguro de vida falei, olha e fala assim: que bosta. Vou fazer esse um cara. seguro com é de... dele. Repatriação de corpo, se precisar. Difícil esquiar? Cara, é muito fácil na pista fácil. Na ah, pistinha lisa ali, vai que vai. Aí a gente foi para caralho na pistinha fácil ali. Você leva um pau das crianças, né? Elas passam correndo do teu lado. Você fala, Nossa, velho. <laughs> tipo criança de dois, três anos esquiando. Esquiando e você... Elas nascem ali já no esquema, né? E o, o, o centro de gravidade é baixo, então elas não caem. É. Minha sobrinha, de baixo, cara. cara, a gente pôs ela... Ela começou a escolinha de esqui ali. Aí a gente falou, ah, não. Vamos na pista normal que você consegue. Ela não caiu nenhuma vez. Qual país? Oh, mas... É, nos Estados Unidos. Estados Unidos. Aí, que, que, que estado você tava? Tava em Carolina do Norte. Caramba, tem pista de esqui lá? Tem. Ah, não. E aí... Ah, ah, só foi complicado um dia que a gente resolveu ir numa pista um pouco mais longa e daí... Dar e toma. É, é. Não, é medo de morrer mesmo. Porque é pega muita... Pega velocidade, né? É muito rápido. Tá louco. Ele pega a velocidade muito rápido. E aí eu ficava me jogando no chão pra, pra não você morrer. É do Schumacher? <laughs> Não, e é foda porque assim lá no pico da, da parada, de um lado é precipício, do outro é pedra. Não, não tem um guard rail ali. Por onde, pra onde para me jogo? É foda. Mas eu só comecei essa história para dizer que eu comprei uma jaqueta de neve para isso. Falei para minha irmã, ah, vou deixar aí nos Estados Unidos e empresta para quem vier para cá e não tiver, porque não adianta trazer para o Brasil esse tipo de coisa. Eu tenho uma jaqueta de neve também, que eu comprei. Esse, esse em Ohio você usa. Porque ele, ele bloqueia o frio. Comprei uma bota de neve, influenciado pelo Maurício. Não usei. Vou levar de novo na, na esperança de usar. <laughs> a gente tem a jaqueta da Max, né? Que a gente usou em... Tem a jaqueta da Max. Que a gente usou em nós Vegas. usamos no Mister Olympia. Vamos ver. Eu sei que a galera do Brasil aqui tá no Projeto Verão. E eu vejo a galera aqui muito focada em Florianópolis. Cara, tem muita gente aqui na academia com shape, cara. Tem uns caras aqui que eu olhei para Júlio e falei, Júlio, esse cara compete se ele quiser, cara. Vários. Na na Klesk, vários, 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 vários me, caras. Meninas que não, e aí, que não compete, treinam para competir, tem físico de wellness. É bizarro, né? O... As cidades litorâneas têm uma vida diferente, né? uma dinâmica diferente. Ainda mais eu que sou curitibano, né? Em Curitiba, a galera tipo, faz off real, né? Tipo, inverno, foda-se, e daí chega fim de ano, ah, vou dar uma preparada pro verão. Agora, a cidade litorânea, a galera se cuida Nossa, o ano inteiro. Cara. É impressionante como a galera daqui se cuida assim. Você olha muita gente com físico de você saber que o cara tem um estilo de vida regrado, alimentação, treino, tudo. É muito normal aqui, cara. Muito normal. E aí, eu falo, poxa, mas é uma cidade litorânea, tá? Mas eu já fui em outra cidade litorânea e nunca vi igual, cara. Aqui no sul. É, que é capital também, né? É. Não é só. É cidade grande, né? E a academia também inspira esse estilo de academia, né? Com Puts certeza. O cara que treina, o cara... Essa academia, né? A galera. Primeiro que assim, o, o Manézinho, <laughs> o Edu, todo mundo quer vir, né? Quando começou aqui, a galera. É. Pô, é academia que o Edu vai treinar. É. Então já chama muito público e aí agora que tem mais ainda o time é. vira um centro né? os, os, os os quadros né, dos atletas já mostra que o fisiculturismo aqui é respeitado Sim. então a galera que treina mais pesado, treina mais sério fala assim, pô, aqui eu vou eu não vou ser maltratado é muito difícil ser fisiculturista, porque assim geralmente a academia que tem equipamento bom, não quer o fisiculturista mas... é verdade é wellness, né? É outra... É. Então aí os caras não tem nem anilha pra você treinar, que é pra não usar Limita muito peso. Limita o peso até 36 é. no máximo. Até 36, não tem gaiola pra agachar, é só Smith. É assim que você expulsa o bodybuilder do ambiente, né? Alter, falta de agachamento livre. Falta de anilha mesmo. É, que daí no leg você não, não consegue pôr mais Exato. de 300 kg Põe é. lá, 300K, mas coloca o cano curto do leg ali para não deixar uhum. encher de peso mesmo você usa regata de óleo um feio já aconteceu com um amigo meu de estar em rega regata em academia dessa academia o cara falou assim você pode não usar regata da próxima vez por favor meu Deus eu pensei que era só comigo, que quando eu coloco o regata me olha assim <laughs> Não, cara, não. Renato, Wesley, de Lanogari, tá aqui. Oh. Mandou um alô Salve pro Kaminski falou que é fã demais. Eu adoro o É tá... da massa. Eu que sou fã do Wesley. O Wesley ah, É, fã, Eslon é fã. da massa. É... O, o Renato, que sempre fala que te ama, Renato, mandou é. aqui no um chat e falou que quem manda aqui é o Gorgo e sua trupe. O território está conquistado. o <laughs> que o Gorgonoid que manda aqui e a trupe dele. Legal. A Eduarda Fortuna mandou assim. Faça um podcast com o professor Valdemar e Wesley juntos. Vai ser muito produtivo. Isso é legal mesmo. É verdade. Só. E tem também a, o Anderson Souza. Máximo respeito a vocês, mestre. Nem tem como agradecer pelo conhecimento sobre saúde passados. Pergunta para o Kami. Deve ser... Deve-se ter cuidado com fitoterápicos também? E não só com fármacos? Oh, boa pergunta. Boa pergunta, hein? Né? A galera pensa assim, ah, é natural, não dá nada. Bom, via de regra, você tem uma margem muito maior, né? Com fitoterápico. A menos que a gente esteja falando de dedaleira, que é para um cardiotônico que mata. Mas as outras plantas você acaba tendo uma margem grande. Tanto que a gente vai falar aí de. 500 miligramas para cima, né, N-dose, gramas é. por dia. Enquanto que medicamento você trabalha com muito menos miligramas. Então, tem uma margem maior para risco. Agora, quem tem que se preocupar de verdade é só a mulher grávida, que tem alguns fitoterápicos que não pode. Então, é fácil de achar lista disso na internet. Põe lá plantas medicinais que grávida deve evitar. O resto da população vai ser muito difícil que tenha aí um, um evento adverso proveniente de fitoterápico. E aí até entra no assunto que eu tava falando com o Júlio antes. Por exemplo, cara que vive com dor, né? Você não pode tomar anti-inflamatório de farmácia, né? O haloterápico, por muito tempo. Primeiro que o estômago vai pro pau, porque a inibição da Cox, né, que é a enzima aí que vai fazer o processo inflamatório, também tira o muco da, do, da parede do estômago. Então você acaba abrindo um buraco no estômago por causa do anti-inflamatório. E além disso, você tem o problema renal, né? Eu já falei que eu tenho um paciente que perdeu os dois rins por tomar anti-inflamatório. Anti por de treino de musculação. De treino de musculação. Cara doido, cara. Então, assim, mas foi, é falta de informação. A é. pessoa não sabe do risco, porque é venda livre, né? A pessoa que pensa que não tem problema tomar. Então, assim, muito melhor o cara tomar uma cúrcuma ou uma bosvelha, que é uma planta que eu sugeri para o Júlio aqui. Sugeriu para mim que estou tomando. Gostou? Gostei. Você falou para mim para eu tomar por causa do joelho. Isso. Estou tomando todo dia. Então, é dá uma aliviada. Bosvelha, serrata, alguma isso, coisa? Isso, assim. isso. Eu tô tomando porque você me indicou. E assim, é algo que você pode fazer uso contínuo, você não vai. não vai precisar fazer hemodiálise por causa disso, porque perder os rins acaba... O cara acaba perdendo qualidade de vida pra caramba. Eu já tive um episódio. Já? Eu já tive um episódio. Do Quaid né, Isso é uma história que eu nunca contei, né? Mas a minha primeira incursão no Quaid... Eu, no final da preparação, já não conseguia mais treinar adequadamente, porque as minhas dores estavam muito grandes na articulação do cotovelo. Isso foi antes de todas as cirurgias. E eu comecei a tomar diclofenaco de potássio. E aí, 100 miligramas, uma vez por dia. Aí não foi o suficiente, duas vezes por dia. Cheguei em 100 miligramas, três vezes por dia. <coughs> Dentro de 15 dias, um, na, na última semana da preparação, porque a próxima já seria a finalização, né? Eu iria viajar na quinta do, do Kuwait e terça-feira eu tava internado praticamente. Eu fui parar no hospital porque de segunda para terça, segunda noite eu senti uma indisposição, não consegui comer minha última refeição, fiquei com enjoo. Fui deitar e tive cinco episódios de, de vômito, né? Durante a noite e pela manhã eu falei, cara, não sei o que eu tenho, eu tô esquisito. Acho que é melhor ir pro hospital, tentei tomar um buscopan para ver você se passar né? Exato. Chegou no hospital, disse, tá, o que, que você tá sentindo? Senta aí, aí eles pediram um, um raio-X e também um exame de sangue, clássico. Uhum. E aí, no exame de sangue, é que minha creatinina já estava em quase 2.0 já e aí eles queriam me internar, cara, de qualquer jeito. e aí o que, que aconteceu? olha como são as coisas, cara. o mundo é de lá é muito pequeno, né? é um país pequeno. e aí eu liguei pro Oscar. o Oscar estava no trabalho, todo mundo. Disse, o Oscar ele tem um cargo muito importante dentro dos bombeiros. e ele estava numa operação. ele não tinha como ir até onde eu estava no momento. ele mandou o irmão dele lá. o irmão dele foi eles têm uma questão de moral lá muito grande, então ele tem abertura para qualquer segmento lá para chegar nas pessoas mais importantes e ter um diálogo mais aberto. Pediu para os médicos os exames, pegou esses exames e levou, acredite se quiser, para o doutor Altarra. O doutor Altarra? O <laughs> doutor Altarra. Altarra olhou os meus exames falou: ó, oh, é, o caso dele depende de uma avaliação. Então, eu fiquei no hospital durante o dia, fiz soro, fiz glicose e tomei é, algum diurético lá, provavelmente, para poder ajudar a diminuir. E aí eu fiquei lá em assim, observação. No final do dia, o Ascar pediu para me liberar, junto ao Dr. Altarra, e eles liberaram, mas é, ele pediu para eu fazer um teste. Durante aquela noite, eu precisaria. É, tomar 6 litros de água e na manhã seguinte eu teria que devolver as garrafas cheias de urina. Uhum. Então Então fui lá, peguei quatro garrafas de água de um litro e meio, separei, bebi durante a noite e durante a manhã consegui completar os 6 litros. Isso fez ele considerar que meu rim sim estava funcionando normalmente. Aí ele foi, bateu novamente um exame, minha creatinina já tinha baixado um pouco. E aí ele falou, ó, vamos cortar os hormônios, essa primeira competição você vai sem hormônio, chegar nos Estados Unidos, você faz outro exame, se der tudo ok, na semana seguinte você volta a utilizar. Mas você nunca mais utilize nenhum anti-inflamatório, que foi esse que te causou essa lesão, não foi os esteroides. Exatamente. O potencial é... lesivo é muito maior. Muito é maior. maior. É o joelho e o cotovelo. Não dá para comparar o potencial lesivo do esteroide comparado ao anti-inflamatório. Por quê? Qual que é a diferença? É que o esteroide para causar um problema renal só vai ser se você tiver uma hipertensão, que é um negócio que é construído, né? Sim, leva tempo. Leva tempo, leva às vezes anos aí pro cara ter um, ou se o cara for muito retardado e fizer um ciclo idiota astronômico. É, astronômico e reter muito líquido, ele pode aumentar a pressão arterial e acabar aumentando a pressão. E o hormônio diurético? É pior. Não, sim, mas ele, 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 ele tomado normalmente, ele também pode. Não, não, o risco? se não tiver hipertensão, não tem um mecanismo definido que de correlação causa-efeito com insuficiência renal. A insuficiência renal do bodybuilder vem por causa de uma pressão arterial alterada. Isso é um negócio muito importante. A galera que compete aí, que usa hormônio, pouca gente afere, tem o hábito de aferir pressão, sim. né? Pouquíssimos. Pô, e isso é um negócio que muitas vezes até a própria academia tem na recepção, ou qualquer farmácia aqui. Tem. Tem. O cara chega e assim, fica, ah, deixa eu ver como é que tá. Lógico, tem que ficar 15 minutos sentado, esperar, né? Não pode chegar andando e, não, não, e medir. Não, não tem como. Mas é algo interessante pro cara monitorar, porque é uma doença silenciosa, né? Sim. E... e se você tiver ainda na academia, porque eu já tive academia também, já tive experiência com alunos assim, deu alta. Então tá, vamos esperar mais 15 minutos para ferir de novo. Isso. Espera, a feriu tá alto. Sim, vamos para o hospital. Você precisa ver com seu médico o que está acontecendo. É. Se não, geralmente ela costuma baixar. Nunca tive um caso de que a pessoa teve que para o hospital. Mas minha mãe já fez uma uma escola de natação que era lá de Santo André e nessa escola de natação durante uma das sessões de natação uma das pessoas veio a falecer por infarto Caramba. dentro da piscina uma, mas era a terceira idade então assim até que ponto que poderia ser somente a pressão alta era, era óbvio que era um o mas ou se foi alguma coisa vinda de outro outro tipo de problema que ela tinha sim é perigoso e assim quando dá dor de cabeça né? Porque às vezes o que acontece é a pessoa sente uma dor de cabeça, que é a pressão alta. Mas geralmente já tem que estar tá muito alta para sentir dor de cabeça. E ela é uma pressão contínua? Você sente assim? É, é uma dor. A dor se diz? É uma Sim. pressão na cabeça aqui. É, é uma pressão, geralmente aqui, assim, nunca. Exato. Na parte de trás da é. cabeça. E ela permanece assim, ela não passa. Ela insiste. É. E você ela... fica assim, meio sonolento. É a pessoa perde rendimento, digamos perde assim. rendimento. É. Então observa no treino, porque olha só, daí a gente pode ter uma hipertensão pulmonar, que é diferente, que é, mas é a mesma causa aí. Sim. O cara então ele tá com a pressão alta no sangue, vai ter uma pressão alta no rim que vai dar pau e no pulmão também. E aí você atrapalha o, a troca gasosa dentro do pulmão por causa dessa hipertensão pulmonar. <coughs> O que pode ocasionar um outro problema muito comum do uso de esteroide? Se o cara tá com a troca gasosa ruim, isso pode levar a um estímulo de fazer mais glóbulo vermelho, uma eritrocitose. E aí você vai engrossar ainda mais o sangue, que mais vai aumentar é mais ainda a pressão arterial. Caramba. Então é uma bola de Esse neve. Você faz uma tromba. O, o Pacho, recentemente dividiu com a galera na internet. É, depois do acidente dele, assustador do balão, ele foi para casa. Na época do acidente no balão, ele teve uma, um ferimento é, no pulmão por conta da quebra de algumas costelas. Lá em Santa Catarina, aqui em Santa Catarina, onde ele se acidentou, não levaram muito a sério isso. Só que chegando em São Paulo, com exames complementares, o doutor Osvaldo. Que foi quem operou ele, inclusive, doutor Oswaldo. Um abraço para você, médico incrível, especializado em é, em traumas nessa região do tórax. Ele que operou, refez ali toda a parte torácica do, do pacho, juntamente com o doutor Zé Carlos, fizeram alguns exames e perceberam que ele teve um problema pulmonar e esse problema pulmonar desencadeou também um problema cardíaco pequeno problema um, um <laughs> pequeno sangramento na parte externa do coração na membrana ali que envolve o coração ele foi para casa a oxigênio e aí passado alguns dias ele teve uma ele começou a ter uma baixa de oxigenação sanguínea e ele começou a ficar preocupado porque ele começou a ter dificuldade para respirar e aí ele foi para o hospital e quando perceberam internaram ele já ele foi internado na UTI e foi diagnosticado com duas é, tromboembolias pulmonares. Graças a Deus não eram em vias principais, eram em vias secundárias, mas duas tromboembolias. Eu não sei se é se a tua área, mas por que ele teve essa tromboembolia? Ou, ou, te, ou teoricamente por quê? Ou provavelmente por quê? Foi por conta do ferimento da costela foi por conta dos, do, do fato de ele ser uma pessoa, um indivíduo extremamente pesado foi por causa do repouso absoluto bom vamos lá não sou médico mas assim do, até onde eu entendo né primeiro que qual foi o caso dele ali foi um, um trombo formado por agregação plaquetária sim e a agregação plaquetária para ele em primeiro lugar era imprescindível porque ele precisava fechar o ferimento do pulmão se não houvesse uma agregação plaquetária, ele ia ficar com o pulmão Magia. exato, machucado. Então assim, o problema foi que meio que cicatrizou muito, teve muita agregação plaquetária e tem várias coisas que podem causar uma, uma agregação plaquetária anormal. Mas assim, no caso dele do trauma, em primeiro lugar, ele precisava disso, né? É um mecanismo de, de defesa e de reconstrução tecidual do corpo, beleza? <coughs> Agora, por que, que foi excessivo ou por que, que teve na veia? Eu vou falar as coisas que podem aumentar a agregação plaquetária. Tá? Então, uh, o principal o principal hormônio que vai estimular uma agregação plaquetária vai ser estradiol. Então, por isso que é importante tudo estar tá equilibrado. Não sei se é o caso do pacho, não vi exame do pacho. Mas para a galera que está em casa entender, às vezes um estradiol muito alto pode... Aumentar a agregação plaquetária, por exemplo. Um outro problema. Por isso que mulher, para reposição hormonal, tem que ter muito cuidado. Tem que fazer com o ginecologista que entende disso. Um outro problema é. da agregação. É, é difícil falar, porque existem dois extremos, né? E por isso que o Pache teve que ficar na UTI. Porque se. Agrega demais, trombo. Se agrega de menos, sangra até a morte. É. Então já teve caso até no próprio Einstein. Teve uma linha que sangrou até a morte. Meu sogro, ele teve uma. Meu, meu sogro faleceu de uma forma assim, assustadoramente precoce e triste. Por quê? Ele tinha 57 anos de idade, fazia todo dia uma hora de cardio por dia, mantinha uma alimentação saudável durante a semana, aos finais de semana que ele comia o que ele queria. Era uma pessoa de hábitos saudáveis, não era. Não estava fora do peso, pessoal extremamente preocupado com a saúde e nos médicos. Só que ele teve uma infecção dentária. Essa infecção dentária acabou descendo, pegou o pescoço, chegou no mediastino. Ele fez uma cirurgia, abriram aqui, abriram aqui para poder fazer a limpeza no mediastino. E na, na garganta. Ele ficou em repouso absoluto por um período e ele foi se recuperando dessa contaminação, porque o risco de, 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 de gerar uma infecção generalizada era muito grande. Então ele estava ali se recuperando. Surgiu duas, é, é, duas trombose na perna e uma tromboembolia pulmonar. Os médicos colocaram um filtro de cava na perna dele para não deixar subir. A trombose subir. É, começaram a dar anticoagulante. Jorrava sangue, aqui. jorrava, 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 a um ponto de ele ter tomado quatro bolsas de sangue. Cortaram o anticoagulante, levaram para UTI. Foram controlando, a coagula foram controlando a trombose ali através de exames, esperando a cicatrização. Ele foi dormir no final de semana que nós fomos assistir o show do Alok lá, né, Maurício? É. Não, no final de semana que a gente iria vir para o... No final de semana Estados que nós iríamos para o Mister, Mister Olímpia. na noite Aí eu... no sábado à noite, ele foi dormir umas 11 horas, 11 e meia, estava na UTI. Aí quando foi uma hora da manhã, ele acordou assustado. Chegou para a irmã dele e falou assim: a irmã dele estava com ele. Chegou e falou assim: Eu não estou conseguindo respirar, estou com falta de ar. E aí os aparelhos começaram a pitar, pi, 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 a pressão arterial dele começou a cair. Ela disse que levantou a perna dele, a perna dele estava inchada, muito inchada. Chamaram os médicos, os médicos tentaram estabilizá-lo de todas as formas, mas a pressão não parava de cair. Tentaram, o ele. Intubaram ele, tentando estabilizar, daqui a pouco ela começou a ver massagem cardíaca. Massagem cardíaca. E aí, duas horas depois de ele ter acordado, ele veio a óbito. A... O atestado de óbito eu tive acesso, uma coisa. Cara, o atestado de óbito não disse do que ele morreu, sabe por quê? O atestado de óbito deu a infecção do dente, a infecção da região, a tromboembolia pulmonar, a trombose na perna. E uma parada cardíaca. Ou seja, ele descreveu as doenças dele, mas não deu a causa. Qual foi a causa? Então, quando eu vejo isso, eu acho que nem os médicos conseguiram identificar a causa. É, mas veja só. Então, vamos pegar o caso do Pacho, né? gente tava falando. Em primeiro lugar, você precisa da coagulação. Teu então, sogro precisava fechar o que, as, as cirurgias que foram feitas. Quando começou a anticoagulante, jorrava que eu, uma vez eu fui visitá-lo, assustei, cara. Sabe, de, de, ele tá falando, parecia filme de terror. Ele tá conversando com você, daqui a pouco começa a... Parecendo que ele tinha tomado uma facada no pescoço. Era assustador de ver, cara. Não, é horrível. E é assim, horrível? É, então, você tem que ter o equilíbrio entre a coagulação e a não coagulação. Porque senão você sangra até morrer. Sim. E aí, o... outra situação que você falou, foi, mencionou o repouso. O que, que acontece? O sangue não pode ficar parado. O sangue parado coagula. Tanto que um batimento cardíaco muito baixo, um bradicardia, é um risco também. O cara que tem uma frequência em repouso alta é arriscado e o cara que tem muito baixo também. Tirando o atleta. Não, mas estou considerando abaixo um valor a, a, a baixo, abaixo, assim, do abaixo do abaixo normal. Abaixo de 50. É. O é. um atleta abaixo é. tem 60. Sim. Tipo, é. o cara que tem um batimento abaixo de 50, ele, ele pode coagular fácil. Sim. E aí tem uma outra situação que é muito louca, né, da cardiologia, que é quando o cara tem fibrilação. Quando o cara tem fibrilação o coração ele perde umas batidas, ele não tipo assim, não tem a compasso, descarga elétrica não tá é diferente. Exato, não tá perfeita, então a parte principalmente a parte de cima ali atrial ela ela bate a cada duas, três vezes o que deveria bater. Então ela perde umas duas e daí bate. Essa é uma situação extremamente perigosa porque o sangue fica parado na câmara até que fi, bata. E nisso às vezes coagula, coagula. E quando bate, sobe pro cérebro. E aí o cara tem um evento é, vascular ABC. cerebral, uh -huh, porque subiu o trombo que ele acabou de fazer ali, porque o coração não tá batendo no tempo certo. E o, coração, e o sangue ficou parado muito tempo Isso e é a coagulou. É. Fibrilação, fibrilação nesse fibrilação, caso. Já é. já é. Então assim, o sangue não pode ficar parado. O cara que está internado tem que fazer anticoagulante. Sempre. Mas se passar a dose, sangra até morrer. Então, é um equilíbrio difícil, tem que ter um médico, um, um hemodinamicista, um cara que vai cuidar disso. Então, assim, até fiquei feliz que o Pacho, os caras levaram ele pra UTI para cuidar. Levaram pra Porque assim, para acertar a dose num cara de 130 quilos, não é fácil. Você tem uma relação peso corporal e dose que funciona até 100 kg, né? Passou disso, você se perde. É difícil. E aí, lógico, a gente não vai entrar nessa, nessa nesse nível de detalhe, mas a quantidade de classes de medicamentos que você tem para você conseguir, porque você pode usar antiagregante plaquetário, você pode fazer uma dupla antiagregação plaquetária, que é uma coisa, ou você pode inibir a cascata de coagulação, que é outra coisa, e o cara tem que acertar a correlação de todos esses medicamentos. Então, provavelmente o Pacho vai ter que usar uma aspirina para o resto da vida, né? um antiagregante plaquetário, e ficar parado é o maior problema. Então, o cara que está internado no hospital, quando eu fiquei no internado por causa da Covid, os caras vinham e mexendo minha perna, na Caramba. UTI. Para não ficar parado, porque... Tudo com medo da trombose. Tudo com medo de trombose. Ficou deitado muito tempo já tá correndo risco. Caramba. É, minha gente. é Bom, uma coisa que o que também é, o Julião, ele é um especialista... É, em cuidar de mulheres, né? Ah, Por muitos é... anos aí, o mestre, não só Angela Borges como Franciele Matos, como outras grandes atletas já tiveram sob o comando do Gabriel Kaminski. E uma das maiores especialidades que ele tem é a parte de metabolismo, corpo humano, Sim. a saúde hormonal das mulheres. Hoje é, eu, eu, eu vi um momento o que as wellness, principalmente, elas estavam perdendo a mão no esteroide. Eu acho que influenciadas por grandes atletas como a Angela a Isa e a própria Fran, que é a Miss Olímpia, o topo da categoria, elas viram que o caminho não é esse. Eu tô percebendo que elas estão melhorando um pouco. Mas sabe que eu acho que mais influenciou? Foi a NPC mostrar que o padrão não é ser excessivamente musculoso. Então, de que vai adiantar se colocar um monte de esteroide? Mas eu ainda vejo muitas mulheres no amador da Sim. wellness... Com cara de monstro. O cabelo aqui, ó. Careca. Testa enorme. Esses dias eu fui no evento, aí veio a menina. Poxa, nada de tirar uma foto com você. Pô, sou muito sua fã, tudo tal. Poxa, um dia você vai me dar uma oportunidade na Max. Eu olhei pra ela. Eu falei, menina. Parece o gordo do Não, Mortal Eu olhei pra Combate. ela menina, tira uhum. a mão do esteroide. Aí ela me olhou assustada. Eu falei, tira a mão do esteroide. Olha como é que tá seu. A pele, você passa a mão na pele da menina. Uma lixa. Uma lixa. Falei, menina, tira a mão do esteroide, eu não aguento, né, cara? Eu Tem que falo, tá foda falei tira a mão. Aí ela me olhou assustada assim. Aí ela, não, é que eu tô impreparado. Eu falei assim, cara, você pode estar tá no que for, tira a mão do esteroide, você tá fazendo alguma coisa errada. Não, eu tô muito pouco. Eu falei, não toma. Não toma. O que tá tomando tá fazendo erro. Aí eu falei pra ela, universo. quem é o seu preparador? Ah, é o coach fulano de tal. Eu falei, cara, conversa com ele eu troca de preparador. Você tá se acabando, menina. Aí eu fui lá, tirei a foto com ela e fui embora. Mas assim, cara, dá dó. Porque você olha e fala assim, eu olho e falo, você não vai ganhar nada, porque não vai ser campeão. Com essa pele, com esse cabelo, com esse rosto, não vai. A categoria wellness, olha o nome. Você tem que transmitir, acima de tudo, saúde, beleza, estética. Segundo, o físico não representa a quantidade de esteroide que ela toma. Você olha o físico da pessoa e fala, tá, mas cadê o esteróide aí? Cadê o corpo desse? Por quê? Porque ela tá tentando acelerar. Sim. Quantos anos tem a Fran? Eu acho que a Fran tem uns 35. É. O... Quantos anos tem a Ângela? 38. Teve uma entrevista. As melhores atletas, tirando Sim. a Isa, que é um fenômeno, que tem 27, as melhores atletas wellness, elas se tornam a partir dos 30 anos. Exato. E começaram a treinar com 20. Maturidade muscular, um processo. Aí você vê as meninas, com... às vezes a menina tem 20, 26, 25, 26 anos de idade, ela não é jovem, mas ela começou agora. E aí o que ela fala? Não, vou meter o pé. Eu preciso correr atrás. Explica pra galera, o Ocami, como, como é diferente o comportamento de um hormônio esteroide num homem e numa mulher. É muito diferente. É muito. Bom, em primeiro lugar, que a mulher, no, na melhor da situação, ela vai produzir 1mg de texto por dia. Exatamente. É. Eu falo, é 7mg por semana, então, contra 70 do homem. Exatamente. Então, assim, é, o homem, se ele fizer um uso suprafisiológico, as consequências estéticas pro cara são muito pequenas. Pelo vai ficar mais grosso? Mas ele tem pelo. É. Cresce mais rápido? Beleza. Barba, beleza. É. Ah, queda de cabelo em alguns? Ah, o atleta não tá nem aí pra isso. Mas tem gente que se preocupa. <risos> <risos> Boa, mas aí cabeça. eu vou lá e raqueio o sistema. Vou lá faço cabeça. implante, foda-se. Rouba, assim, né? o... Sempre roubando, né Renan? <laughs> Julião, eu já, disse roubando, pra... né, Julião eu já disse pra você. Hã? Ah. Melhor você ficar careca. O Júlio quer fazer um implante de cabelo. Não, eu não Pô, quero. O Júlio tem cabelo pra caralho. Vale, né? Tem Exato. gravação sua você falando isso. <laughs> você ia... Só que ele quer ir olha pra Turquia. Só, ele quer ir pra Turquia não, fazer. Não, ele, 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 ele aponta o dedo assim. Nos açougues de lá. Ah? Nos açougue de vai, lá. vai pra Turquia lá. Bom, mas e aí? É, mas o Júlio tem cabelo pra caralho ainda. Tem, tem bastante até. Assim, eu tenho aqui perto de alguns, falta. né? Perto de... Pô, muito mais que eu. Fato. Até que o Renato, que o Renato não, roubou agora nada. e não, tá não, com não, um pouco não. mais. Mas mais um ciclinho volta tudo para cair, viu? Não, não cai depois. nunca mais. Não, pior que não, né? Você sabe que o que você implanta não cai porque ele não é sensível a DHT. Mas o resto vai cair. Aí você vai ficar só as, <laughs> as lateral, vai, puta que pariu, vai ficar Ele vai passar maquinião na lateral, Julião, você vai ter cabelo vai na ter que fazer Vai Julião, ter que fazer o moicano invertido, entenda, não vai ter jeito. Julião, entenda uma coisa. entenda <laughs> uma coisa. Ah, meu Deus, lá vem. A teoria, vai, Renato. Manda. Julião, manda. Manda. entenda uma coisa. Entendo. Tá? Tá. Doutor é Tiago, mestre, ele já falou, Renato, não precisa mais, já tá bom. Nunca mais você vai fazer implante. Não mais. Oh, já cê, fiz os dois que ele disse que fiz. Tá tinha gravado, fazer... né, Maurício? Tá gravado. Tá gravado. Co... Co... A gente conversa novo. E Tem coisa mais gravada também dessa conversa não, dele com o Thiago, que a gravado. gente usa aí se vamos precisar. Só esperar já, lá na frente. Não deixa ele ouvir, mas se precisar a gente pô, usa umas armas com treino. Mas vamos lá. Para quem tiver muita vontade de aprender, inclusive, esse ah. fim de semana acabei de dar minha primeira aula da pós da Tati. Né? Que legal. A doutora Tati fez uma pós Tati sobre. Tati mora aqui pertinho, vou chamar ela também pra Sobre hormonização, treinamento feminino. Legal. Então, para mulher. Tá. Muito legal. E lá nessa aula que eu dei, tava procurando um monte de artigo e coisa para pôr na aula e daí eu achei um artigo que avaliava SOP, né, Síndrome do Ovário Policístico, a mulherada que tem hiperandrogenismo. E o que me chamou a atenção é que quando eu fui olhar no, na tabela lá da, do nível hormonal de testosterona no sangue das mulheres com SOP, era 50 nanograma por decilitro a média. O que não é muito. Não, não é muito. É o normal de uma wellness então, assim, se a gente for analisar, é, a mulher que tem SOP, né? E aí eu conversei com a doutora Jana, que é a esposa do Dr Arthur, ela, para mim, é a melhor ginecologista do Brasil, porque ela entende dos dois mundos, né? O mundo da gineco e o mundo do atleta. E aí ela falou, cara, mas o problema do hiperandrogenismo feminino é que não precisa de muito hormônio. Às vezes a mulher é que ela é muito sensível mesmo. Ao androgenismo. Questão ao responsiva. Androgenismo. Exato. Então, com muito pouca coisa, ela tem uma resposta muito androgênica. E aí, quando a gente vai transportar isso para as doses que são utilizadas para construir um shape, pô, se, com, se uma mulher que produz lá cerca de meio miligrama por dia já está com SOP, já está tendo colateral androgênico, com meio miligrama por dia de produção, o que, que vai acontecer com 20 dioxa? Nossa. 30, 40. Já vi 60. A gente vê uns negócios absurdos. Então, assim, tudo vai começar com a escolha do hormônio menos androgênico possível. Então, pô, já vi mulher tomando de anabol. Isso é uma loucura. Um hormônio puta androgênico. Cara, sabe que está muito normal entre atletas amadores? Amadoras? Hemogenin. É, não, hemogenin é bom. Sim, mas Na dose é... legal. Não não, é. não, não, trimbolona, cara. Não, aí não, aí não. Não, é que... Trimbolona. Cara, como é que uma mulher... Em sã consciência, vai usar trembolona para melhorar a densidade dela, mas que densidade que ela vai apresentar no físico? Uma densidade masculina? É. Se a gente for analisar do ponto de vista de androgenismo, até no papel não vai ser tão ruim. Até. Não. Eu, não. Né? Embora ela seja 500 para 500, comparação a ter 100 para 100, ela tem coisa que é pior. Né? Mas assim. Ela tem muitos outros problemas, né? Eu acho um hormônio muito ruim para mulher, pensando principalmente na parte psicológica da mulher. Psicológica. Que já tem muita flutuação hormonal. Então tem mulher que, pô, com o pequeno aumento de hormônio dela, antes de menstruar, ela já tem um surto. Você imagina colocar uma grande quantidade de um hormônio que já causa isso. Né? Já, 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 atua, já atua muito no sistema nervoso central. Muito. Né? Então, Pensa assim, uma tremborragem na TPM. Nossa, não, Você tá virou louco. um tsunami, velho. Agora, não, per, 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 o é, perde o casamento. Esquece. Perde o casamento e outras coisas. <laughs> então, assim. da vida. E, fora isso, tipo assim, não tem por que a mulher. Vamos falar de categori, dessas categorias. bikini Wellness. Não tem por que a mulher se aventurar com droga desse tipo. É, eu colocaria, assim, que o, o, o limite, talvez seja o Stano, né? Que é o. Seria o, o ápice. O ápice pra, mas que tra de... traria mais colaterais também. Também, para esse efeito de densidade, mas assim... É, bom, o cara tem que tem que estudar muito para conseguir harmonizar a mulher sem fazer merda. Essa que é a verdade. E... Estudar e acompanhar. E acompanhar. Então, às vezes a mulher grava áudio para observar se a voz dela tá mudando. E as, eu costumo dizer... Ah, mas é, crescimento clitóris, é, esse tipo de colateral... Cara, teu corpo avisou antes de chegar nesses colaterais. Aumenta a sensibilidade. Então assim, não só isso. Quais são os primeiros colaterais que vão aparecer? A espinha e queda de cabelo. A pessoa insiste. Já tá errado. Você já tem que tomar cuidado. Começou a Pentei o cabelo, sai um monte de figa. A menos é já não acontece no primeiro mês. Aí depende muito da mulher. Porque, assim, o, a mulher ela vai ter metade da texto dela produzida pelo ovário e a metade pela suprarrenal na adrenal. Então, assim, a gente vai acabar inibindo a produção ovariana, mas ela ainda tem metade dos hormônios dela funcionando. Cerca de 50% ainda vai estar sendo produzido normalmente. E, às vezes, a metade que funciona é o suficiente para até ter menstruação. Né? Então... Entendi. Ela pode estar tá com um efeito androgênico e não cortar a menstruação, por exemplo. Sim. Não é muito má regra isso. Sim. Mas, lógico, o, o, para mim o primeiro ponto de partida é: a mulher observou que a pele dela tá zoada, o cabelo tá caindo, ela tem que fazer alguma coisa. Né? Tem que procurar ajuda. Então, ah, vai, vai fazer uso de algum antiandrogênico para combater esse colateral? Algum... Ela tá com algum excesso que ela precisa tratar? É. E como a gente falou que, no máximo, na melhor das hipóteses, ela vai produzir um miligrama de texto por dia, qualquer dose aí, a partir de dois, já é suprafisiológico. Já dobrou. Exato. Agora, Kaminsky, um, uma mulher que fez é, é, esse caminho, que, vamos falar um português claro, fez essas cagadas... Virilizou. Com a carreira dela, consegue voltar... Em grande estilo? Consegue. Eu já vi mulher que teve. Acho que... que a voz não, hein? Não, a voz tem que operar. Tem cirurgia. Ah, e tem ah. caso que. Tem caso descrito da literatura de mulher que operou três vezes e não afinou. Caramba! Então... Não... Operou corda vocal e a, a voz continuou. Continuou. O timbre. É, ou não adianta. A voz a altera frequência. demais. É. Então, assim, a voz é difícil. Tem gente que faz fono para tipo. Imitar uma voz, né? Sim. Aí fica falando assim. Pô, mas é um saco. Daí a mulher. A mulher que tá falando assim, ainda vai rir. Dá uma acusadona. De repente ela dá uma ramelada. Dá uma vacilada, né? Camisque! Camisque! A gritar, né? Parecendo os memes da Lala. Então a Lala gosta ela gosta de fazer esses memes. é muito bom esses memes. Cara. Os memes dela, é muito adoro. bom, cara. Aí, a questão ah. da voz, então, tem esse, essa problemática. Clitóris, hoje em dia, tem, tem médico. Com o desenvolvimento né, das cirurgias transexuais, os caras ficaram bom em fazer. Antigamente, eu diria, pô, é muito arriscado. Mas o clitóris é assim, é, depende da mulher, vai voltando. É que dependendo se aperrar a mão e virar aquela mulher, qual é aquela americana Meu lá? pingolim. Qual é aquela americana lá que fica no tempo todo lá, aquela que todo mundo tira um sarro? Puta que pariu. Esqueci o nome lá, que a gente falou esses dias no podcast. Tem uma americana que, pelo amor de Deus, cara, ela sabe que o negócio é enorme e fica tirando foto na internet para mostrar. Tem Mas ele, ele vai voltando, tem depende vários. do controle, ele vai voltando. Quando é, ela tá num pico de hormônio ponto. cresce, depois vai baixando, depois cresce de novo, vai é que baixando. Nesse caso tá inchado. Tá inchado. Exato. Então tá inchado, ele, ele desincha. ele desincha. Mas depois que ele hipertrofia não tem é. volta. E aí é só cirúrgico. E é. tem uma, uma técnica assim pra você, ah, isso aqui é inchado até tal ponto. Daqui para frente é hipertrofia. Não tem muito. Não tem, é no Não, olho mesmo. É no olho, é no olho. E assim, tem como fazer produto tópico, fórmula tópica, para você proteger. Né? Você vai pôr antiandrogênico, vai pôr ali uma ciproterona pro Gesterona junto para competir pela é muita receptória. treta é mais fácil filha você pensar o seguinte tem gosto para tudo vai ter uns que vai gostar do negócio pequenininho vai ter uns que vai gostar do negócio <laughs> grande gosto de também chupadidinhos, filha chupadidinhos. entendeu procura é. procura um namorado que velho. gosta dos negócios grandes lá filha que é encher a boca lá contigo não tem problema entendeu vai ter quem gosta tem Toda quem gosta de todos os aspectos tampa. exatamente você vai encontrar o seu você vai encontrar seu par mas assim já vi mulher fazendo tratamento com anticoncepcional então usando hormônio feminino para reverter e assim conseguir é, ter um, um cabelo normal de novo uma pele lisa de novo já pensou que barata menina mete o no esteróide frito o corpo dela aí vai Queda de cabelo, fica careca, clítoris enorme, pele grossa, aí ela usa hormônio feminino para ficar com celulite para tentar voltar dos é. efeitos. Porra, cara, é. Então, é doideira, por né? Isso mas isso mostra um... o quanto a mulher é sensível, o quanto ela tem que tomar cuidado. Exato. Né? E aí a gente vai voltar para, Porque a gente sempre bate. O processo é lento. É lento. Então, se você está fazendo alguma coisa que está exigindo de você, né? Tá... Forçando a máquina. Está forçando. Não vai ser duradouro. Então o, o principal para a mulher vai ser em primeiro lugar a escolha do hormônio para não ser um hormônio androgênico. Então três hormônios que você acha que tem, é, claro que não dá para dizer isso porque é uma regra geral, né? Não dá. Tem mulheres que têm uma, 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 uma conexão muito mais fácil com alguns hormônios, outra afinidade outros não. Mas três hormônios que você vê até em cima de estudos todos, que tem mais resultados e menos colaterais. Metenolona. Que é o Primo Bolan. Que é Primo Bolan. Que tem o problema de ser falso, então. Nossa, tem que achar coisa só, boa. Eu, esses dias eu mandei mensagem pro Zambrota e pedir preço, cotação para compra. Primo Bolan tá 100 mil reais o quilo. Nossa, ele importa matéria-prima? É, ele tem farmácia, né? Tem farmácia também. Né? Aí eu falei, pedi para ele. 100 a cotação, mil reais? 100 mil o quilo. Tá, então vamos Aí fazer a, uma conta besta. O sandro é uns 30 mil o quilo. Tá, vamos pensar, assim, 100 mil já ele desembaraçado aqui no Brasil? É, 100 mil. Em cif. cif. Legal. Então vamos lá, 100 mil. Maurício, faz uma conta para mim aí, vai. Acho que nem precisa fazer com calculadora. 100 mil reais o quilo, nós estamos falando de mil reais 100 miligramas? Não, mil reais o grama. Mil reais o grama. 100 reais, 100 miligramas. Isso. Só o princípio. Importação, ou seja. O cara compra um Ele, bujão. Pelo menos mil reais, se fosse custo. O cara mil reais, 10 ml. 100mg 100 por, por ml. ml. Isso. Então, um bujão deveria custar em média de mil reais. Isso. Lógico, a gente está falando do preço brasileiro. É, e a gente está falando do, de, algo, de um ativo que não sai muito aqui, por isso esse não, preço. E assim, e vias legais. Quem impor, O laboratório isso. underground não vem vias legais. Exato. Então, em vias legais, o custo seria esse. Então, quando a gente fala que não tem primo de 150 reais, é porque não existe mesmo. Não existe mesmo. Ponto né? final. É... Então, metanolona, com esse puta asterisco de aonde você vai pegar. O risco né? tremendo, né? Para mim, hoje em dia, eu enxergo o seguinte. A mulherada é... com hormônios manipulados em farmácia de manipulação, que você sabe da procedência, e que são orais, já consegue fazer todo o protocolo para ela ser uma atleta. Né? Lógico, tem outros hormônios que não estão disponíveis na farmácia de população que são ótimos. Por exemplo, eu sou um fã de Masteron. Mas vamos falar do que tem na farmácia para mandar manipular Ó, a metenolona. Cara, mas eles fazem via oral, Meto metenolona, oral é, absorve, é, primobolan sim. via oral absorve, é, absorve, absorve bem. Pô, que legal! Tanto que ela era vendida em comprimido O acetato, né? o acetato, sim. Então, quando você tem ali uma metilação. Ou a, no caso da metrenola acetilação, você tem uma absorção oral no carbono 1. Então dá para tomar 617 alfa alquilado. Tá. Dá. Dá tomar uma primobolan via oral, entendendo que você vai aproveitar boa parte do vai. ativo. A absorção, a biodisponibilidade é de 10 a 30%. Tá. O que é bom considerando um os 10 a 30%. Oral. Por exemplo, o Proviron, Nossa, a, a, a biodisponibilidade dele é cerca de 3%. 3? E a gente 3? usa oral. Peraí, peraí. Quando você usa 25 miligramas de Proviron, você tá usando menos de 5 miligramas? Sim. Caceta. Mas já tem efeito, não tem? Tem. Então, a Primobolan. Principalmente a mesma no SHBG. Coisa. Vai ter um efeito, mesmo que a absorção seja de 30%. Todo mundo fala que Primobolan não serve para nada. Nossa. Primolan, perdão. Proviron não serve para nada. Todo não, mundo fala. Só que é o seguinte: não, todos os atletas que eu preparei, quando eu colocava prim... Proviron, ele relatava. Que a, a função sexual dele ficava melhor. Melhor. sim, até por causa Então do como volume, é que não funciona? Né? Claro que funciona. É, ele aumenta a fração livre de hormônio. né? Aumentando a fração livre de hormônio, o cara consegue utilizar ele para outras formas. E evitar também sim. um pouco da atrofia do testículo. Eu sinto isso. É, mas o, o primeiro... lutando contra tudo que o cara tá usando, não tem como. eu prefiro um HCG semanal, uma dose. Não, eu ah, falo os dois. A doutora Tati sempre defendeu... Eu, eu lembro da doutora Tati defender um HCG quinzenal, se não me engano. Pô, um monte de gente, claro, nas costas dela, sentava aqui e falava, pô, que merda, falando bosta, tudo. Aí agora eu tô vendo um monte de gente também falando a mesma coisa. É, faz 10 anos que eu faço isso. Exato, né? você sempre foi um cara então... que também teve a mesma linguagem. Então é muito interessante. Porque falava, ah, você tá chugando um balde d'água num, num um incêndio, incêndio, entendeu? Aqui são níveis diferentes do eixo, né? Então, o hormônio exógeno aí que o cara está ciclando, ele vai fazer a inibição dele a nível de, de hipotálamo. E o hCG ele vai atuar diretamente no testículo. Então eles não estão competindo, eles estão em, em lugares diferentes. Deixa né? eu dar pelo menos uma lembrada que existe. Exato. Né? Primo Bolão, é uma, uma droga que vai bem para mulher. Oximetolona, meu favorito. Hemogenin. hemogenin. Mas numa proporção ah. bem diferente da do homem. Com certeza. A gente tá falando em começar com 2,5 miligrama. E mg, Ou seja, não tem como usar o hemogenin de farmácia. Não, não, não. Nem é tem mais, Julião. Não tem mais. Não tem mais? Faz tempo. Mas é, o, o de 50mg, teria que usar igual o MD, né? Uma seta ali dá uma. <laughs> Ai, tomando. ai, a minha enfia no dedo. O cara está tomando MD, não Gip é mesmo? Vou jogar em pré-treino. Tá, tá do ó. <laughs> E outra? E outro, embora eu ache uma merda, mas a oxandrolona a gente é. vai ter. Eu, se, pela segurança. Um chefe, né, pela cara? Eu segurança. Chefe. É. Na verdade, é que, Julião, não tem jeito. Pelo fato. Da... Aí entra a, a, questão, a questão comercial. Isso. Aí entra o laboratório querer ganhar dinheiro. O que acontece? Não existe hormônio. Com mais estudos em cima de oxido que, oxido que, que oxandrolona. oxandrolona. Exato. Tem muito estudo. Então você cria o quê? Você cria uma base de segurança no esteroide que o médico olha e fala: Você quer tomar oxandrolona? Aí depois você fala: Porra, o médico só prescreve oxandrolona. Porque, cara, ele tá indo pelo lado seguro. Claro, ele quer evitar processo. Porque se ele tomar um processo, ele vai falar assim: tá aqui essa publicação, tá aqui essa publicação, tá aqui essa publicação. Agora, se ele prescrever para você um primo bolan ele vai achar a publicação para sustentar ele? Mais difícil. difícil. Se ele te mandar. Agora tem artigo. Tem mulher com 1.200 miligramas por semana de primobolan É a única droga que testaram acima de um grama em mulher. Para você ver. Os caras não e são, os loucos, né? são loucos. Aí vai achar, por exemplo, vai, o cara vai prescrever um, um hemogenin. Pouco. Aí imagina de a nem mulher nem. chega, por exemplo, pra amiga dela e fala assim: Ah, meu médico prescreveu o hemogenin. Aí, aí tá aqui um cara não conhece. Seu médico é louco! Mas... É. Cara, é um, ele, ele vai prescrever um oxandrolona, ele não vai sofrer rejeição com os... A, com, o paciente não vai sofrer rejeição com os amigos. Então, você aumenta a segurança do médico. Claro. O médico tem que ser muito pica, velho, para poder sair da, da oxandrolona. Quando eu vejo ali uma pressão esses dias, aí uma, uma, uma amiga minha mostrou para mim, ah, Renato, o médico tá passando isso aqui. Eu vi, o cara passou o bolão, o cara falou assim, meu, esse cara aqui entende? Porque ele saiu da oxandrolona. Aham. Uhum com certeza e é o da oxandrolona. do então, clássico assim, né esses seriam os três que eu que eu os três bases. É. e a texto em low doses bosta muito ruim vamos lá a gente acabou de falar sobre a questão do, da importância da escolha do hormônio menos androgênico tá a texto é é, é, o mais. é puro androgenismo não é androgenismo não é? total então assim a texto ela só entra única e exclusivamente para mulher para libido Nada Só mais. Você ah, não, não quer hipertrofia com testosterona. Então, eu vou dar o mínimo possível de testosterona para essa mulher, para que ela tenha uma função sexual normal. E o resto eu complemento com um hormônio não androgênico. Tá. O mínimo pode ser injetável ou tem que ser tá. gel? Vou falar para você o um artigo. A pessoa pegar, por exemplo, uma dura testoma deposteron e fracionar ali para 30 miligramas por semana, por exemplo? Absurdamente alta essa dose. Um propionato? É. Absurdamente. oral. Olha só. Pegar uma deposteron de, de 2 ml, fracionar ela e colocar ela em 30 miligramas apenas. Vamos falar de, do o injetável, o que existe de publicação avaliando nível sérico na mulher, ou seja, no sangue versus dose. Enantato de testosterona. Tá. É o único artigo que eu achei, é enantato. Mas é, uma, é, um, é, um, é lento também. Tal qual Sim, é cipionato. Um, o, o Cipionato, que é deposteron. Para você manter uma média de 100 nanogramas por decilitro na mulher, que já é alto. Tô oh, louco. Alto pra caceta, velho. Nesse artigo é com 3 miligramas por semana de enantato. 3 miligramas? Ou seja, o que que. Vamos transportar a realidade. Um, um vial aí de enantato vai, geralmente vai ser 250 miligramas por ml. Para a mulher acertar a dose, para que ela ficasse na casa do... Como é 250, vamos dizer que ela use 2,5 miligramas. Né? Ela teria que pegar uma, uma seringa de insulina e aplicar um I por semana. Não dá. Não... não tem como fracionar isso. tem como fracionar isso. Até tem uma técnica desenvolvida, mas eu só conto na minha aula... Pra quem paga para aprender? Se for técnico de <laughs> um químico, pegaria isso e fazia, faria uma diluição. Tem, isso, diluição. tem que diluir, não tem como colocar tem pelo menos 10ml, é, mas não conta. Porque M. tá na M. aula do Kaminski, né? Cami? Não pode contar. <laughs> mas assim, só para você entender o, o nível de como é estreita a dose para mulher, né? Demais, como é difícil, cara. então assim. Porque o texto, que a texto... Texto em gel também é mais libido também, né? Não, não vai, dar, mas é vai trazer isso... massa muscular para mim. Não, mas aí é que está a questão. Eu não quero músculo na mulher vindo de testosterona. Porque o músculo vindo de testosterona na mulher vai trazer calvície, espinha, clitólio megalia, hipertrofia da voz. Entendeu? Entendi. Eu quero um hormônio menos androgênico. Se a mulher tomando só oxandrolona, a libido fica boa? Foda-se a testosterona. Não vou, não vou, pôr, não vou pôr, não vou pôr. Ela Mas se t... não fica? Aí tá, tá fazendo uso de uma oxandrolona ou de uma metenolona, oximetolona, a libido tá ruim. Tá. Aí você vai começar a É muito normal, tá. Mulheres gel. tomarem oxandrolona Sim. e perder a libido, principalmente com a oxandrolona. É principalmente com a oxandrolona. para libido até para homem, É né? para homem, né? Então, Vamos começar uma introdução de uma testosterona transdérmica, né? O gel, o pentravan. E aí você vai titular a dose necessária para Se normalizar essa, essa, essa testosterona essa e ela sexual, ficar né? bem de libido. Qual dose que a gente começaria? Assim? 0,2%, que é 2 miligramas. E aí o médico vai encontrar a dose, vai subindo até que fique boa a libido. Mas vai ser o mínimo necessário para libido. Porque a hipertrofia dela não vai ser a base de testosterona, vai ser a base de um hormônio menos androgênico, via de regra derivado de DHT, que são os que dão menos efeito colateral androgênico. Primobolan é muito comum dar aumento de DHT em mulheres. Que é o que começa a dar queda de cabelo. Tá, é a mesma coisa deixa, em homens ou não? vamos lá. Puta, erro conceitual aí, né? Primobolan é derivado de DHT. No exame de sangue, ele aparece como DHT. Ele não aumentou o DHT da mulher, nunca. Ele diminuiu. Entendi. Porque o esteroide está inibindo o eixo natural. Ele vai dela. aparecer no seu sangue como DHT? Ó, os que são 19-NOR, então a DECA é comum aparecer como texto. Né? Tá. O cara tá usando DECA, vai fazer exame e dá 5 mil de texto, 6 mil de texto. Isso acontece normalmente. Exame. É, não vou dizer que é um erro, mas é que. Não pega, né? É que oh, eu já vi o cara trazer exame assim. Oh, a DECA aumentou minha texto. Não, irmão. Impossível. A DECA está inibindo o teu eixo, não está estimulando o teu eixo. Teu testículo não está maior, está menor. Ela foi lida como texto. E a gente tem esse tipo de interferência dos derivados de DHT. Então eu já vi mulher com primobolanda no DHT. Aí você vai analisar o exame como um todo. No, no exame dá 1.500 de DHT, 2000. E a testo dela deu 2,5. Bom, eu sei que a testosterona é que vira DHT no sangue da mulher. Ou seja, é impossível eu ter um DHT alto para caralho se o testosterona tá baixa. Porque eu preciso ter uma testosterona alta para converter em muito DHT. Claro. Então eu olho um exame e eu sei, não. Aqui foi o primobolan aparecendo como se fosse DHT no exame ou foi o masteron aparecendo como DHT no exame, ou foi a oxandrolona aparecendo como DHT no exame, mas não foi a testosterona que subiu. E não é DHT puro. Então, não existe efeito colateral, quer dizer, não vou dizer isso. O, o, o efeito colateral do derivado do DHT é muito inferior ao efeito colateral do DHT. Um DHT alto no exame que seja, na verdade, uma maquiagem do que ela está tomando. Não quer dizer que vai ter Entendi. os efeitos colaterais. Em resumo: se você estiver tomando texto e seu DHT subir, aí é um efeito colateral fodido. É. Se você estiver tomando primo e o seu DHT subir, isso é um efeito esperado. É. Porque mas, você está fazendo a leitura do hormônio na sua forma, no seu estado dentro do seu corpo. Isso. Então não vamos dizer que você está usando primo e o DHT subir. Não. Você está usando o primo e deu alto DHT no exame, não é DHT, é o primo. É primo. Isso. Que é lida como DHT. Exato. Então, assim, por isso que o papel não, não significa muita hum. coisa. Tem que ter uma. Tem que fazer a leitura dos colaterais. Tem que saber laterais, interpretar. Sabe? Tem que saber interpretar. Lógico que você vai num no, no médico que está acostumado a lidar com pessoas normais. Quem Ele pega um exame, 1500 DHT na menina. Ah, você vai ficar careca. Eu hum. gosto de usar Masteron, Eu acho o mais seguro de todos, cara. Eu gosto de. Ó, ma... oh, perfeito, obrigado mais de todos é o que eu mais uso sabe por, sabe por quê que eu gosto do masteron pelo seguinte ele é, não tem o risco da falsificação do primo bolan baratinho né é, então assim ele é o mais próximo do primo bolan em questão de efeito estético em questão de efeito colateral e ele é bem mais barato então o risco de você tra, trazendo para o mundo normal né o risco da pessoa que foi comprar underground ter pego um propionato de testosterona, por exemplo, que é o que é comumente falsificado o Primobolan, é ínfimo. Então, eu, eu sou fã do Masteron por causa disso. Eu sei que a pessoa comprou laboratório, sei lá qual, mas provavelmente é Masteron. Murchão, vamos lá, temos bastante mensagens aqui, temos algumas mensagens. O Ednan Kaminsky. <laughs> ah, não! É sério, cara? Sério? Ednan manda um salve, sou muito fã. Edan. Não, Não conheço. Nunca falar? Manda um salve pro seu primo aí. Salve, Ednan. <laughs> Polska. O, o Hermes perguntou assim, antes de mais nada, o Renato, que sempre manda mensagem, ele falou: Maurício, eu também te amo. <laughs> e aí o Hermes mandou assim: Cami, passo aqui, tá? Ainda é o melhor pré-treino? <laughs> Faz tempo que eu não uso, mas usei muito. O quê? Paçoca. Paçoca. Paçoquita. Ah. Inclusive, eu tinha uma época que eu fazia uma periodização de power, treino duas horas e meia. Né? impossível, o cara tem que mandar alguma coisa durante o treino. E aí eu ia treinar com uma caixinha de paçoca, mandava no meio do treino umas paçocas pra. Matheus Coelho mandou assim: mestres, 22 anos, treino pesado, nunca me lesionei. No último treino de perna, senti uma pressão forte nos joelhos. Zero dor e movimento normal. Volto a treinar ou devo ficar preocupado? E aí, Júlio? Cara, assim, então, se você sentir essa dor, é um sinal de que algo está acontecendo dentro do seu treino que não está correto. Né? Então, primeiro, você está fazendo um trabalho de mobilidade? Segundo, você tem algum trabalho de alongamento fora do treino de musculação para manter o alongamento dos seus músculos em dia? Terceiro, seu, sua técnica de execução? Estava perfeita. Então você precisa fazer uma anamnese de tudo que aconteceu durante essa série para ver aonde está o provável erro. Eu acredito que seja no excesso de carga, na falta de controle e também na falta de mobilidade das suas articulações. Isso tudo associado a um trabalho de musculação que faz o um encurtamento sem o trabalho de alongamento. Então é uma situação que foi provocada por vários erros aí. Então quer fazer o um treino pesado? Corrija a sua técnica, ajuste principalmente a cadência do movimento, use cargas que estão dentro da sua capacidade. Muito cuidado, sempre quando for usar uma carga excessiva que você não está acostumado, use com auxílio de alguma profissional para poder evitar esse tipo de lesão, que provavelmente você está em pré-lesão. Quer fazer a coisa certa? Vai fazer um exame. Aí sim você vai ter noção do que aconteceu e passar por um. Uma pessoa qualificada, que no caso é o fisioterapeuta. Ele é a pessoa mais indicada para poder te auxiliar se houve alguma lesão. É, eu ia colocar mais um item aí. Se ele fala que tá treinando pesado, às vezes o tênis pode deformar muito, né? Cuidar com o calçado Exato, que tá usando. Um calçado específico também, é. então você tem algumas probabilidades. Um acidente anatômico aí vai fazer com que você tenha uma pisada que favoreça o desgaste da sua articulação do joelho. Isso pode te provocar uma dor. O, o, o Renato mesmo mandou outro super chat aqui falou para falarem do Paço como que ele tá hoje você falou com ele alguma coisa Renato conversei, conversei com ele ontem ele está bem é, já está com a saturação normal principalmente quando ele faz algumas fisioterapias está se sentindo feliz e grato acima de tudo né afinal de contas ele viu a morte de perto está agora em processo de recuperação está super tranquilo agora vivendo ali um dia de cada vez da sua recuperação para poder em breve é, ter 100% da sua recuperação pulmonar e depois a recuperação da perna, né? Que ele teve a ele partiu, na verdade, partiu o fêmur. Então, tá tudo bem. O baixo me falou que a dor do pulmão era tanto que ele nem viu que a nem perna viu. tava fodida. a dor? É a do fêmur demais. quebrado e o cara tipo, só sentiu. Nem sentiu. Meu, a costela dói demais. Nossa, costela, costela dói fã. demais, cara. Meu Deus. Antes do Pacholó o caminho que já havia preparado ou atendido outros atletas ou foi a primeira experiência com um fisiculturista como foi? Pacho foi meu laboratório. <laughs> ele que me arrastou. Cresceu pra até cabelo nele agora. Né? <laughs> Cresceu cabelo nele. Mas o Pacho foi meu primeiro atleta e tudo começou porque a gente treinava junto numa academia bem, bem hardcore lá de Curitiba. E aí um dia eu virei para ele e falei qual que foi a última vez que fez exame de sangue? Ele falou nem lembro. <laughs> falei, irmão, vou na tua casa. Vou levar os tubos. Vou coletar e vou analisar para você. Aí fui na casa dele, coletei, fiz exame. No dia seguinte, falei: Ô, você vai infartar, velho. Aí, filho, o filho todo tudo alterado? Todo, não, o HDL dele tava 6. Nossa senhora. Aí ele, a resposta que ele me deu, né, que daí eu entendi a cabeça do Baribido. Ele falou: Mas eu tenho vaga pro brasileiro que é dia tal. Ou seja, não ia parar o ciclo por causa disso. eu falei: tá, então eu vou fazer o seguinte: vou te passar uns suplementos, uns fitoterápicos e tal, pra melhorar, né? Teu sangue. E aí. Mas não vamos cortar o hormônio, vamos ver o que acontece. Cara, em um mês ficou quase bom. Em dois meses ficou perfeito todos os exames Caramba. dele. Sem cortar esteroide. Não, daí eu aumentei as doses ainda. Ah. <laughs> é, aí deu pra acelerar, né? Aí ele pegou e começou a falar que eu tinha feito isso, falou pro pajé, falou pra um monte de gente. Aí começou a brotar atleta, tipo, com os exames fudidos pedindo ajuda, né? Puta que pariu, que legal. Você salvou quantas, gente, quantas pessoas já? Ah, algumas aí. Daquela algumas. época? Então o Page foi o primeiro. De... Mais uma vida aí mais do uma. Pacho. É. É, essa ela não conta. O Pacho tá né? gastando vida demais, tá, Pacho. o Pacho tá igual gato, velho. Se a, Deus, gente, se a gente for contar aí, só, nessa, só nesse último mês foram quatro, mas com a sua cinco. Cuidado, Pacho. Acabou, hein? Só tem, tem mais, mais uma, viu? <laughs> Seguinte, é, o The Warteman mandou assim: 32 anos, 17 anos de treino. Tenho 130 quilos. Tenho 20% de BF e sou natural. Sempre treinei muito pesado. Nunca tive problema para ganhar massa. Só para emagrecer. Ainda mais agora, depois dos 30. Minha texto é em 300. E aí ele pergunta se TRT seria uma boa para ele. Quanto ele tem de, de altura e peso? 130 quilos, ele não colocou altura, cara. Ele tá com 20% de... Beta. É, porque se ele diz que ele tá com 20% de gordura, ele... Ele, ele, um ele, metro ele, do ele, ele tem bastante Ele treina massa. pesado, me lembra muito uma pessoa que é... Muito mais um powerlifting, uma pessoa que curte treinar peso do que a estética, Exato. Né? E agora ele se preocupou com a estética, talvez ele não tenha que se preocupar com a questão do hormônio dele. Talvez ele tenha que se preocupar com a questão alimentar dele. Porque às vezes é um cara acostumado a ter uma alimentação hipercalórica, né? Sim. Então eu acho que o melhor caminho é. não é a TRT. Até porque 300 nanogramas por decilitro de sangue não é ruim. E o Caminho, se pode aqui complementar? Testosterona, as pessoas ficam muito no número, né? Na minha opinião, testosterona é sintoma. Você se sente bem com 300mg? Você está se sentindo bem? Disposto? Função sexual ok? Está se sentindo bem? Ok. Tem gente que com 300mg não vai se sentir, tem gente que vai se sentir muito bem. Então eu acho que os sintomas falam muito, você não acha, Caminho? Ah, com certeza. E assim, primeiro aprender a fazer dieta. Se, se ele falou que tem dificuldade em secar. Provavelmente é porque não consegue fazer por muito tempo uma dieta com restrição calórica. Sim. Ou então, se faz cardio também. Também. É, ajuda muito, né? Se você de BF, é um ele BF não tem muito. Baixo. Não, não é BF não. Ele tem o assim, ele, ele um perfil do maromba que gosta de treinar pesado e não gosta de fazer cardio e não gosta de fazer dieta. Não, é. Você é mais o maromba mais... que treina pesado. Igual de fazer cardio e fazer dieta, geralmente ele tem um BF nessa casa mesmo. Ele é tem aquela pele grossa, treina pesado, mete aquele supinão com 50 quilos de cada lado, é. aí depois, no final de semana, aqueles lanchão forte. Entendeu? Eu acho que ele tem que mudar um pouco o estilo de vida dele. Se quer mudar o corpo, mudar o estilo de vida. É e o quê? Vim uma alimentação mais saudável, fazer cardio pelo, pela manhã, continuar treinando pesado, não tem que deixar o treino pesado dele. Mas às vezes o cara com uma alimentação hipercalórica tira um pouco as calorias ele já fica meio abalado, Ah, meu tô, tô sem energia. Ele é da minha altura, 1,83m. Então. cara... Mas mesmo assim, 130kg é pesado. Também. Não, é, tem que. a questão. Pago eu gordinho. acho que a maior dificuldade aí da maioria, né? Vamos amplificar essa resposta pra todo mundo que tá nessa situação. É que quando o cara quer emagrecer, ele faz um déficit muito grande. Aí o cara consegue fazer algumas semanas de dieta e bate uma fome maluca, o cara desiste. Perde o rendimento no treino. Perde o rendimento no treino. O cara gosta de treinar pesado. Tá fraco? Porra. É. Fala, porra. Então tem que começar, A primeiro, às vezes não é nem fazer uma dieta é, hipocalórica. Às vezes o cara, Começa se ele andar. fizer uma normocalórica, mas ele não furar... Só limpar. Né? Vamos fazer limpinho. Norma né? Primeira e coisa, limpar. O, o cara então, já evoluiu um monte. Eu, eu, eu falei dessa questão do BF Alto, ele falando aqui do, desse, dessa questão dos 20%, porque ele tem minha altura 40 quilos a mais do que eu. Então, ele não é. Mas pode não. ser de massa muscular, meu senhor. Ele fala que ele treina há muitos anos e treina pesado. Então, é, muito, é um físico que eu consigo projetar. Eu consigo projetar o físico dele. É um físico de uma pessoa que já tem um certo volume muscular, mas retomado por uma capa de gordura que não dá Sim. aquela semelhança de um físico bem. Não fatiado. é um físico atlético, ainda. Não é um físico atlético. É um físico forte, né, Ju? É. Amanda Marques um cara grande. Tá no... a Mandita, é, nossa princesa da biquíni, aqui, ó. Ela nossa fala... moderadora Salve, do grupo, tá? Ela é ela, eu Mandita, só vejo os nomes aqui Mandita. sumindo com ela. Vamos ver a atualização aqui. do físico da Mandita aí, coloca na tela, mano. Ela é falou que, tá que é o nosso dela. gênio plefelido Vamos ver como é que tá o físico da Amanda aí. Peraí, deixa eu vou ter eu... que fazer um teste de Eu mandia. conheci a Amanda antes, assim, bem antes de eu contratá-la, bem antes. Eu conheci a Amanda pelo Pacho. O Pacho mandou pra mim, falou assim: Renato, olha essa menina aqui. Aí eu respondi o Paixo, eu falo a verdade, só falar a verdade que eu vivo. Eu olhei o e falei, Paixo, pelo amor de Deus, muito magrinha essa menina. Aí ele falou, calma, calma, mas olha a estrutura. Eu falei, realmente, ela tem uma estrutura incrível. E hoje, tá aí, ó, com a vaga dela no Olímpia. Bonitona. Eu vou colocar na tela pra galera. Ela tá do dia que ela ganhou o profissional ainda aqui. É, só é. A Amanda, a gente. Eu preparei ela até 2018, acho. A gente foi natural, cara. Essa é do meio aí, Maurício. De baixo. Do meio. Isso. Ela foi overall Mandinha... brasileira natural. Ela tem o perfil da biquíni, né, cara? Estruturalmente falando. Sim. Ela tem o perfil da biquíni. Mandinha Marques. Mandinha Marques. Doce de pessoa. Brasileira já classificada, né, Renato? Brasileira já tá classificada por Olímpia. Ganhou uma vaga dela na Argentina. É a nossa princesa da probiótica da biquíni. Beijo, Amandinha. Saudade, amiga. Continua, continua continua, moderando a galera aí, Amandinha. Modera Tem que lá. Controlar esse, Vai lá, ela é a moderadora do chat. Creatinina alta. Certo. 1,32 miligramas por decilitro. E filtração glomerular. Lar. glomerular não afro, 72 ml. Por minuto, né? Um metro... Nossa, aqui é muito código que ele fala. 1,73 metros quadrados, é isso que tem? É por volume, né? Então, 72 ml por minuto, aí ele coloca aqui barra também, 1,73 m2. Aí tá, um o que, que ele isso. Seria indicativo de problema renal? Os médicos dizem que está ok, mas não explicam. Creatinina é produzida pelo músculo. Então, quanto mais músculo você tiver, mais alta ela vai ser. Pessoas que treinam é. têm a creatinina mais alta. Então, assim, só que você tem que avaliar você com você mesmo. Não dá pra você jogar... O que, que a gente vai avaliar? Igual, o Júlio bateu quase dois. Opa, então não é o normal do Júlio isso né digamos que tivesse 1.4 e daí durante uma semana de 1.4 saltou para dois aí a gente se preocupa é com isso. uma insuficiência aguda do rim aí é, é e ele tem um diagnóstico médico dizendo que tá ok né então sim Você então, tem um diagnóstico médico dizendo que tá ok o médico analisou ali os parâmetros mas o é o fato é é que muito normal, é, normal 1.3 para quem é, treina não é, vai é. dar igual uma pessoa normal 0.9 0.8 exato não tem como o que, que a gente usa que é uma melhor referência para Quem treina é estatina C. E eu gosto de pedir, quando eu tenho uma creatinina alta, mas estou falando 1,4, por exemplo. Falei, estou ah, em dúvida, vou pedir um parcial de urina. A pessoa vai fazer xixi no potinho, vai levar ao laboratório, a gente vai ver se está escapando alguma coisa pela urina. Uma dieta excessivamente proteica, baixa em carboidrato, muito comum numa dieta de déficit calórico, né? principalmente pessoas da nutrição esportiva. O cara quer secar, é ele corta bem o carboidrato, às vezes coloca uma, duas refeições ao dia, sobe bem a proteína, às vezes 3,0, às vezes 4,0 vezes quilo corporal. E aí você tem o que nós chamamos de gliconeogênese, que é a quebra dessa proteína, ela perde o nitrogênio, né? E esse nitrogênio vira ureia. Sim. E aí ureia é retido basicamente pelos rins. Há uma quebra dessa proteína, e essa proteína se transforma numa molécula energética, ao qual. Ela deixa de se tornar de ser um aminoácido por perder justamente esse nitrogênio. A nível sanguíneo, qual o impacto que isso gera no exame de sangue da pessoa se ela tiver uma gliconeogênese muito forte? Ah, é normal, É aumentado. Então, pronto. Também é outro fator, né? Normal, tem que ver é. se a dieta não está hiperproteica. Sim. Então, existem assim, muitos fatores que influenciam para você virar e falar assim: nossa, meu rim está parando. A gente tem trabalho aí mostrando 4, quatro, 4,5 quatro grama por quilo de proteína. Sim. Zero correlação com dano renal. Zero. Zero. É, eu uso como indicativo se você tem descamamento de palma da mão ou pé. Ótimo. Urina espumando. Né? Urina espumando ah. são os indicativos. Indicativos de ureia. Ureia alta. Fiz implante de testo bioabsorcível e sinto que meus testículos estão pequenos. Como melhorar? Saco de gato, hein? <laughs> O é, que... uso exógeno de testosterona vai causar inibição do tem eixo. Tem jeito, meu querido. Acho que não explicaram para ele o que, que ia Quando acontecer. Quando colocaram o chip nele, só é. deram os pontos positivos. Só falaram assim, ó. Só deram a fatura. Só deram a fatura. Agora bota o chip você aí no ficar seu corpo. vai com saco de gato enquanto tiver com chip, ai, ai. Bom, uma, o chip. Bom, uma, uma coisa de fato. Só para que a gente... É, não estamos prescrevendo nada, mas só para trazer uma informação a mais. É uma, uma coisa que o beta-hcg ajuda também nesse caso quando você está com uma atrofia testicular muito grande você usa aí um choriomon por exemplo essa atrofia testicular reduz bem reduz reduz lógico tem que avaliar ali qual vai ser a conduta do médico é se exato. você decidiu que vai usar hormônio para o resto da vida esta é a sua decisão porque o chip é para isso né é para isso né? é, é para uso recreativo por muitos meses e aí, quando você voltar na consulta, aí você vai perguntar: nós vamos fazer TPC ou vamos emendar chip o resto da vida? Exato. Né? Salve, mestres. Diz aí. Qual o principal site que vocês usam para fazer pesquisas de artigos científicos? Cara, Caramba. eu jogo, jogo no Google Scholar. Melhor coisa. É, Nossa, porque é ele, ele avalia várias bases de dados. Google! Google. Fazer pesquisa científica através Google do Google Scholar. Agora, para a área da saúde, o principal portal é PubMed. PubMed, né? né? É, na minha área, quando eu pesquisava nano, eu usava muito o Science Direct, que é uma outra base, da Elsevier, mas Google Acadêmico é. Como é que você entrou no Google Acadêmico só para mostrar o pessoal, Murcio? Então, vou colocar aqui. Eu digitei, vou mostrar aqui para a galera exatamente. É só digitar. Google. Vai. Aí. Tá, não tá Mas já foi aqui. Mas o cara Google escrever Google acadêmico, Google joga. Vai, vai abrir. Só pesquisar assim. Não tá aparecendo pra vocês aí que na tela tá travada, mas pra galera em casa tá aparecendo. É, é, Google Scholar. É isso. Só pesquisar que já aparece Legal. esse Google Acadêmico. Segu coloca Google Scholar. E clica, aí você pesquisa pesquisaria o quê? O... Coloca aí, Gliconeogênese Pronto. Aí já vai abrir o PDF, ó, de um artigo aí, 2015. Já mostra muita coisa que é gratuita. E aí <laughs> tem um, um hack para artigos pagos que o cara tem que usar o SciHub. Que aí dá para pesquisar no Google. É, <laughs> no Google normal. É isso. Deixa eu ver legal. A próxima pergunta. É legal isso. Na minha época não tinha Google Scholar. Não é legal também, porque aí depois o Gu tá lá apresentação, ele faz um corte e ajuda as pessoas que vão procurar, pô, como é que eu faço essa pesquisa? Isso. A pessoa já descobre como é que faz. Ah, Tem muita gente que não conhece. A galera, essa geração não sabe o que é na biblioteca pegar a fichinha catalográfica. Fiz muito velho. É 214.78. Aí você vai lá na puta Nossa. que pariu buscar o livro que é, você quer. É isso aí. Era isso. Grande abraço, camiscão, que está cuidando da minha estreia nos palcos. Mensagem do Wellington Gonçalves. Boa, Esse ué, é o cara, abraço. me tirou dos 71 quilos para 91 quilos em seis meses. Muito legal, cara. Segundo Muito semestre, bom. vamos trazer troféus para Floripa. Amém. Cláudio Gomes. Tenho 103 quilos e 20% de BF, 1,84m de altura. Minha texto era 249, estou tomando 100mg de depo por semana. Estou em dieta e cardio todo dia. Quero emagrecer mais. Vou precisar de TPC? Posso adicionar mais alguma coisa a mais com a Depo? Bagunça, né? <risos> Caramba! <risos> Como é que eu também não entendi nada, não. cara? Ele está tomando 100mg de Depo por semana e produz 250 nanogramas, de acordo com o exame que ele fez não, antes do ciclo. A era, né? Era. Era 250, é. ele começou a tomar 100 de tempo por semana e agora ele quer o quê? Quer emagrecer. Tá fazendo card e dieta todo dia. Ele é, quer TRT... emagrecer mais. Ele quer saber se coloca mais alguma coisa? O Isso. É o seu normal? É, eu é assim, normal. se você tivesse, se eu tivesse no lugar dele e eu tivesse dinheiro, eu ia colocar GH. Entendeu? Se eu tô treinando bem, se eu tô fazendo card eu quero investir no meu corpo, eu colocaria GH. Ah, eu não sou muito fã. Não? É que eu acho que para iniciante GH é... É, chegar assim e tá, traz né? o máximo de resultado que ele é. poderia ter. Mas ele está com o texto. Ele tá com texto. Não, tá é, com mas texto. essa texto dele aí vai substituir pelo que ele estava tomando. Que 100, era 100 miligramas? Dele. Não sei. Ah, vai 100 miligramas. Vai você não. não acha? Quando esse o eixo dele estiver inibido? Sim. É, não. ele está inibindo de graça, né? Entendeu? Mas assim, como é que eu. vou montar um ciclo aqui ao vivo Para a galera. Agora, a pergunta dele, vou precisar de TPC? Provavelmente. Ah. 100 miligramas aí vai vai precisar de TPC pra que, que serve a TPC só pra galera entender o testículo pra gente... voltar a produzir testosterona mais rápido do que ele voltaria sem a TPC se eu tivesse, ó, se ele tivesse bem gordinho, a grosso modo se tirando, vamos tirar de lado assim a ele falou que tá com 20% 20% ele não é gordinho, não tá tão gordinho assim tá com 100 quilos 20%, 20 não é tão gordinho é que cara, a pessoa fala 20% mas cara não dá, não tem é. que ver é Já vi, por exemplo, tem que chega aqui, o cara vem e eu assim, ah, eu tô com 5% de BF, Eu falo, "Cara, você tá com 10 Você nunca teve. Você nunca teve 5. Então cinco, é a gente tá não dá para acreditar. Não dá para acreditar. 5% <laughs> tá no palco trincado. Morrendo, cara. Trincado. Então não dá pra acreditar no percentual você tá de gordura. morrendo para chegar em 5. Mas hoje os medicamentos para emagrecer, cara, são outros, né? Você tá falando de um análogo de GLP1, por exemplo, Ozempic, Trulicity, Saxenda, são medicamentos que vão fazer você perder peso de verdade mesmo. Se você é um cara raçudo, você consegue tomar um análogo de LP1 e suportar os efeitos colaterais, náusea, fraqueza, sonolência, ir pra academia treinar? Digamos que você já tem um ano, um ano e pouco de treino, treinar forte, fazer cardio, conseguir bater proteína, porque é difícil bater proteína com, com um saque sem da vida, viu, cara? Você não tem vontade não de comer proteína. Comer. É. Mas mesmo assim, digamos que você já bateu proteína e tá com uma testo de 600, 700, putz, cara. Vai ter resultado. É só esperar o tempo. Dois, três meses você vai ter uma redução absurda de, de peso, mantendo uma certa densidade muscular se você conseguir fazer musculação. Esse é o caminho. O problema é que é difícil. né? Tá todo mundo tomando. É, tem, todo mundo não, mas tem muita gente. assim, muita gente, Mas eu ouço muita gente fala, tomando análogo de LP1. Mas o cara não consegue fazer dieta e o cara não consegue ir para academia. Porque não aguenta os colaterais. Então, por isso Perde que peso. Vai perdendo. Vai perdendo peso, mas o físico fica uma bosta. E não fica fez a reeducação. Horrível. Fica horrível. Porque o cara não consegue bater proteína, então o que ele faz? Ele não come nada. Aí ele come um chocolatinho, um pãozinho de queijo, um muffinzinho. Porque é, é o que desce. Mas aí não muda muito do inibidor, né? Não, ele muda porque ele bate 700 calorias, Julião. Ele come muito pouco, porque não dá fome mesmo. Só que o cara não vai na academia. Aí ele vai perdendo peso, mas ele vai ficando murcho. É um físico feio, cara. Feio? Eu lembro disso. É o físico de um bariátrico. Não, é exato, parece. Fica parecendo isso. Entendeu? Lembra do, do misterioso Ozempic, né, Maurício? Lembra? Nossa. Perdeu, perdeu, perdeu o peso com a cabeça desse tamanho. Ficou todo derretido. Ficou tipo Playmobil, cara. Tipo Playmobil, entendeu? Fica todo derretido. Porque não fica com massa muscular, entendeu? O cara fica um palitinho, fica feio demais. Aí você fala, nossa, você era mais bonitinho e gordinho. Você era mais bonitinho com seus 20% de BF. Era fofinho. acabou a rosa. Primeiro contato com esteroides utilizando 1 ml de enantato de texto por semana. Alguma dica para potencializar o uso? Algum cuidado Dieta? para me atentar? <laughs> Falei, com Dieta? Dieta e treino é. bem feito, né? A galera quer mais droga, mais droga. Não, é o básico, né? Tem atleta natural bom pra cacete. Uns físicos. O a galera não quer aceitar que o, às vezes o pouco resolve, né? Não. É é, e aí gente. a gente acaba passando uma imagem que. Claro. O ML sinal de o dizer o. Que a gente esconde jogo. Que, que, é, que é o segredo esconde de o jogo. De o ML por... de Anantato para primeiro contato está maravilhoso. O cara tá com, rodando aí 1.500 de texto. Tenho muita retenção líquida das 16 até as 19. Meu corpo tem um pico de um pico de estresse nesse horário. Tem alguma explicação? E quem procurar para melhorar isso? Cortisol retém líquido. É por isso. Ah, tô tem ferrado que... em casa também. Então a Michele está estressada o tempo todo, velho. É, tem que. Como é a é, Michelle? Tá escrito como Casa do Pet. Tenho muita retenção líquida das 16 às 19. Meu corpo tem pico de estresse nesse horário. Tem alguma explicação e procurar quem melhorar isso? Caramba, ela calcula... a pessoa consegue falar o horário que ela tá retida? Eu vou falar para ela então, vai às 4h20 é, lá no canto. Come um brócolis. Come uma fase. Às 6 horas, 6, horas 6, você não, não vai ter um... esse pico de cortisol. Uma coisa que é muito comum, né, pessoal, que as pessoas não entendem é o seguinte: você acorda mais sequinho. Todo e mundo. durante o dia todo mundo todo O mais tenho, trincado ao dizer, mais gordinho você acorda desidratado né é a primeira coisa é tomar meio litro de é água que eu por explicar dia. você acorda mais sequinho todo mundo cara você levantou da cama pressão na atmosfera. exatamente você levantou da cama tomou água fez a sua primeira refeição começa os processos metabólicos aí você você está desidratado você ficou oito, sete, 9, 10 horas sem tomar água. Fica 10 horas durante o dia inteiro sem tomar água, não vai ficar mais sequinho também. Então, a, sua, a pessoa acorda e fala assim: nossa, eu podia ficar assim o dia inteiro, é só continuar me tomando água. <laughs> Fica assim, você vai ficar o dia inteiro assim. Então, é normal, né, Cami? A pessoa acordar um pouquinho mais sequinha. E durante o dia, no final do dia, a pessoa se sentir inchada, retida são processos, ainda mais se ela dependendo dos alimentos que ela come vai retendo um pouco mais de líquido ainda, né? Sim, mas como ela falou que tem um pico de estresse de tarde, primeiro é aprender a gerenciar estresse, né? É. E a comida também deve tá, não deve estar tá ajustada. né? É, tem que comer aí mais verdes, mais beber mais água. Beber mais eu mais água gosto muito de 5-HTP, o Cami. Eu também, sim. sim. Eu gosto, cara, eu acho 5-HTP Ajuda muito só que para mim controle, só né? funciona se for 200mg. Abaixo disso não, não funciona. Mas 5HTP é muito bom. É que para vocês que estão sempre é, tudo muito controlado, fica muito mais fácil saber. Perceber. O, é, o, aquele pouquinho que faz diferença. Para quem não tem tanto controle, se jogar 100 ou se jogar 200 para ele, às vezes não vai fazer tanta diferença assim na, na percepção. Porque outras coisas não estão tão controladas. Sim. entendeu O almoço influencia mais do que 5HTP. Exato. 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 O Matheus Coelho, aquele que tinha falado da pressão no joelho, ele mandou um outro super aqui falando que para complementar, ele ele colocou bem assim: "A técnica está perfeita, cadência boa, mobilidade pré-treino e ao agacho abaixo de 90 graus, meu calçado é reto". Meu exame está marcado, mas ele está com medo de treinar, aquele que sentia só não sentiu dor, mas sentiu a pressão no joelho. Então, até o exame pega leve. É. Tira não, o pé. Não fica foi. parado. Exato. Mas... Trabalha com ir até a 12 repetições, 15 repetições aí, com uma carga que você tenha controle até sair o resultado do exame. A partir dali você toma a decisão de como proceder com isso. Agora uma outra questão que eu acho que o Júlio vai poder responder legal também, do João Paulo, é treino há sete 7 meses, tenho dores no cotovelo, na parte de dentro dele. Quero dicas para sanar as dores. Qual remédio devo tomar? Bíceps e costas dói demais. Epicondilite medial já está com ela, provavelmente está fazendo tríceps testa, rosca direta com barra reta, são os principais exercícios que ajudam a desenvolver essa lesãozinha que é praticamente incurável, tá? Tem controle, mas cura mesmo é difícil. Evite esses dois exercícios, ajuste todos os exercícios ao qual você tem excesso de flexão de cotovelo, ou seja, faça um supino mais aberto, tente usar mais halteres para poder ter um controle né, maior da musculatura, justamente por um trabalho é, excepcional para esse tipo de exercício dos estabilizadores. Mas o que, que você deve fazer é alongamentos, gelo no local ali para poder tirar a inflamação, esses alongamentos e algumas sessões de, de fisioterapia com eletroestimulação, ondas de choque, vão ajudar você a sanar esse problema, o que você deve fazer agora. É, o principal dele é mudar o treino, né, Júlio? Exato, mudar o treino é, é o que vai aí... determinar, né? Aí o outro tratamento é realmente para tirar suas dores. É isso, Mestre. Fechado? Mais uma aqui, ó. o João Zeira mandou aqui uma para finalizar aqui, ó. Um ML de dura por semana, de 73kg eu fui para 82kg em 40 dias, 9% de BF. Não pretendo fazer ciclo/TPC, quero manter os resultados. É possível chegar nos 90? Apenas alterando a dieta, hoje estou com média de 3.200 calorias por dia. Com certeza. Leva é, acho... tempo, mas subir dose só vai te dar mais músculo que depois você vai perder quando tirar a dose. Basicamente é basicamente isso. Sim. E, e não vai endireitar coisas como a questão do tempo, né? Você acelera um pouco o tempo, mas você vai pagar um preço mais caro. Então. Até que ponto é válido? Né? É difícil, porque ele, você está você, você dividindo experiência com pessoas que fazem isso a vida inteira. Então, para nós, o fator tempo, nós sentimos na prática que isso foi importante. Talvez, se trocarmos aqui pessoas da mesa que são experientes e colocarmos três jovens de 20 anos de idade, ele vai concordar contigo. Sobe a dose sobe a dose aquilo. Mas é porque ele está numa idade que ele não sabe o quanto o efeito colateral pode custar caro para você. Então, eu tenho lesões. É, o Júlio tem lesões. Nós tivemos alguns problemas durante a nossa trajetória no esporte. Que a gente sabe que foi por virtude de cagada. Acabei de citar uma e Quando aqui você hoje. chega no estágio que nós chegamos, o que, que você quer para os seus seguidores? Que eles não façam cagada. Então, a gente. Ah, vocês não falam de hormônios? Estou aqui, ó, trouxemos um PHD para falar. Agora, o que você quer ouvir? Né? Nem sempre aquilo que você quer ouvir é o que vai ser dito. Muitas vezes, você pega aqui o que nem o Kaminsky, que é um PhD em ciências farmacêuticas, ele vai trazer para você uma visão é, madura para que você tome decisões sábias, não decisões é, afobadas. O Camis que preparou atletas aqui no Brasil e fora, homens e mulheres. Atletas mega mus musculosos, assim, acima dos seus 130 quilos, e, e atletas biquíni, como, como a própria Amandinha Marques, que é a categoria mais slim entre as fisiculturistas. Você viu de tudo, Camila. Você já pegou o protocolo de tudo. Você já pegou o protocolo de cara com 5 gramas por semana, seis. altas doses 6 <laughs> gramas por semana, altas doses de insulina, junto com GH, junto com outras coisas. Nem sempre eles eram, eles eram os melhores físicos, não é verdade? Não, eu já vi protocolo que custava aí no mínimo 30 mil reais por mês para o cara sustentar. De droga, de não é droga, de comida? De droga. E assim, você reduz isso para 5 mil por mês e não representa uma grande diferença no, no físico, não. Mas o cara se sente mal por estar tá usando menos? Sempre que você quer reduzir a dose, existe um efeito psicológico. Sempre. Né? O Júlio sabe disso. Você fala para cara, oh, vamos tirar o pé agora? Não, Não agora que eu estou grande, agora. Sempre a pessoa. Então você tem que mostrar na prática e falar assim: ó, mas isso está estragando isso. Que lá na frente vai ser ruim para você. Às vezes, um excesso de, de insulina está causando uma perda da linha de cintura. Né? Ou o excesso de GH. O excesso de bola deixa o cara inflamado também. A gente, é, tem shape que você olha e fala, cara, eu acho que é muita bola, que é aquela coisa inflamada Carregado. assim. Então assim, só que é, é difícil você conversar com o atleta que sempre fez uma coisa de um jeito. Mas quando o cara aceita, ele depois se compara ao shape e fala, não, eu prefiro menos droga. É Essa que é real. Agora, Renato, só as duas últimas, uma do Santo Cristo que tinha ficado para cima, ele mandou um super superchat Isso aqui acabou não saindo. Ele falou que ele faz uma dieta boa equilibrada de carbo, gordura e proteína. E ele está treinando, ele colocou malhando aqui, tá? Mas como o, o professor não, se Valdemar ele veio malhando, Ele tá malhando, pode continuar. Ele tá malhando, ele <laughs> malhando. Ele tá malhando não tá... É, forte, ele só tá malhando, como diz o Valdemar Guimarães. Cinco vezes na semana por uma hora, junto com 30 minutos de cardio. E ele perguntou se ele tá no caminho certo. Tá. tá Tirando tá. que está malhando e não treinando. Tá, tá no caminho certo. Tá no faz caminho treino, certo. faz cardio, faz dieta equilibrada. E uma do Ricardo Louro. Acordo com a boca muito, mas muito seca. Treino há três anos e bebo dois, dois litros de água por dia. Gostaria de aumentar, mas eu vou muito ao banheiro. Se acostuma? Você acostuma? Eu também sou assim, cara. Normal. Normal, Segue mas 2 litros de água é pouco. Segue o jogo. Acho que pelo menos é 500 cada. É 500 ml a cada 10 litros. 50 ml por quilo. É, mas que seja, vamos dizer assim, o cara lá não quer fazer conta, Bom, mas que seja 3 litros é. água pelo menos. 2 litros de água é muito pouco, né, cara? É. Se você é um cara que pratica atividade física, você sua, você perde líquidos, é pouco. Ah, ainda mais se o cara quer emagrecer. A água é, é crucial. Água é muito importante. Porque o cara é desidratado pensa que está com fome quando ele está com sede. É, tem essa reação, né? É. E a galera falando que o Cami está de olho gordo no ciclo da galera. Ah! Ah! Tô querendo ciclar. Ah, de olho gordo. Fala nisso, a sua lesão do peitoral 100% recuperada? 100%. Você perdeu força? <laughs> pra caralho. Tudo. Entendeu? Tudo. Porra, tudo. Não, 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 erguer não. a barra? Eu tô falando perder força consegui. no lado lesionado. Não, perdi muito, muito. Mas su fazer supino com a barra era difícil. Cara, o que, que é muito louco, né, Júlio? Júlio ele sabe das coisas. <laughs> remendado. Agora o Cariani vai aprender a vida do remendado. Agora, agora o Renato vai começar. A Cara, assim, ó, quando eu comecei a, a voltar a supinar, primeiro eu ia baixo, eu comecei com a alter. Cara, a mão direita, assim, Oba, ó. Boba, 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 boba. nada, total. Não assim. tem coordenação nenhuma. Zero. Zero. Eu não conseguia segurar uma folha de papel. Pra, né, pra, pra fazer supino com barra foi muito difícil. Muito. Muito. Caramba. Muito difícil. Então, assim, agora eu já tô começando, eu até treinei. Tô de parabéns, me dá parabéns. Me dá parabéns. Que? Treinei semana passada todos os parabéns, anos. Parabéns, irmão? Todos, os dias, que todos eu já... os dias Há Quantos cara. anos isso não acontecia? É porque eu tô na casa do Arthur, né? Daí ele me arrasta junto. Aí, mas agora eu, esse ano eu falei não, vou voltar. Vai para o ritmo, aí. Vou. Falta droga para me motivar. <risos> <risos> mas eu tô indo sem por enquanto, <laughs> que é para né? Sim. Para ter aquela base sólida. Para dar exemplo. Para dar exemplo. <laughs> e olha que é difícil porque eu tenho muito em casa. Tem, <risos> né? <risos> Geladeira cheia de GH. Eita <laughs> nós! Eu não sirvo para isso, Cariano. Eu já descobri. Eu... Comecei o ano falei: "Não, vou começar, vou pôr um pouquinho de GH, uma textozinha, beleza". Tirei de casa, levei né, o, o isoporzinho, o, o todo Estojinho térmico, comprei na oh. loja de diabetes. Caraca. Dica para quem quer carregar GH. Primeiro dia esqueci na casa da minha namorada em Porto Alegre. Não tomei. <laughs> Aí ficou lá. Falei: ó, leva para mim por Rio ela levou pro Rio e esqueci na clínica. <laughs> caralho, velho. É, não consigo. Eu não, não é que a falta de costume. Quando é. você pegar é. o. Mas ritmo... aí voltei a treinar. É, já tô aí supinando com até de 27, tá melhor, 30 né? quilos. Uau. Aí, então. Com dificuldade. Viu, com dificuldade Com é... dificuldade. Total do peitoral, né? Total, eu precisei de dois cadáveres pra, pra preencher aqui. É, não, não tinha. O não tinha de onde tirar, né? É, cara. É fácil. Não, Fechado, é. Maurício? Fechado, mestre. Boa. Mão, obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, Camis, pela aula, hein? Valeu. Tamo junto. Esse foi mais um Aranquia especial pra vocês. Valeu. Valeu, galera.